Olá, amigos e amigas do programão. Sextou! Uhul! Nosso programa político-cultural de toda sexta aqui no canal da Fórum. E hoje a gente vai tratar de um assunto muito importante, né? E triste, que é a volta do Brasil para o mapa da fome, com a ex-ministra do Desenvolvimento Social e do Combate à Fome, Tereza Campos. Pelo, muito importante esse papo aqui hoje. E depois do sextou do Lucas, eu vou apresentar para vocês uma figura, o cantor sertanejo. Eu coloquei sertanejo, mas ele é sertanejo, ele canta MPB, ele canta reggae. O Juliano Madeirada, simplesmente, gente, ele já compôs mais de 200 músicas para o Lula, com milhares, milhões de visualizações no YouTube. Vocês vão ver que figura divertida, tá bom? Tô vendo aqui o pessoal entrando, Elizabeth de Carvalho falando que hoje eu fui em dose dupla, que eu tive no 11h30. É verdade, Elizabeth, a gente se vira aqui nos 30. Mas eu vou chamar logo a ministra Tereza Campelo, porque ela só pode ficar 40 minutos, então eu quero aproveitar muito para a gente conversar sobre esse assunto tão importante, né? Então, depois, na hora do Lucas, eu cumprimento vocês direitinho. Boa tarde, ministra Tereza Campelo, como vai? Boa tarde, Sinara. Boa tarde a todos e todas e todes que nos acompanham aqui contigo na Fórum. Uma alegria estar aqui com vocês, apesar de ser para falar de um assunto tão dramático, né? Nem sei, nem triste é. Realmente é lamentável a situação que o Brasil vive. Eu vi Desnecessariamente, né, Sinara? Hã? O quê? Eu... Desnecessariamente, né? Exato, desnecessariamente. A gente estava em outro caminho, né, Tereza? A gente estava indo para outro caminho. Esse assunto estava superado, né? E aí eu fiquei muito triste vendo o Lula compartilhar a notícia que saiu no Correio Brasiliense. Tem o print aí da notícia, né, Gui? Olha só. País está de volta ao mapa da fome da ONU. Simplesmente 60 milhões, a insegurança alimentar atinge 60 milhões de brasileiros, é um quarto da população. E 15 milhões passando fome, né? Eu queria dizer para a ministra que a parte, os números, isso é visível. Qualquer pessoa que anda nas grandes cidades do Brasil percebe a gente morando na rua. Né? É uma coisa que eu nunca mais tinha visto, Tereza, que é pessoas. Eu vi outro dia uma senhora com sua filhinha futucando no lixo, sabe? Mexendo no lixo para tirar comida. Então, assim, para mim é triste, imagina para você que trabalhou com essa política pública, né? Eles nem conseguem contestar, né, Sinara, os números, porque é muito crível. Você fala, tem, né, os números variam, tem muita gente me perguntando sobre isso, inclusive, porque em torno de um mês atrás, nós tivemos um relatório que saiu da Rede de Pesquisadores em Soberania e Segurança Alimentar, que dava conta de que o Brasil tinha 33 milhões de brasileiros em situação de fome, e 65 milhões de brasileiros em insegurança alimentar moderada e grave. Sai agora o número das Nações Unidas, com 15 milhões. Será que tem um errado ou um certo? Na verdade, é onde você coloca a régua, né? O que que eu considero fome, o que que eu considero insegurança alimentar? Mas quando a gente olha as curvas, isso é importante observar, elas são paralelas, né? Então, o Brasil, né, segundo esse conceito, né, da Rede de Pesquisadores em Insegurança Alimentar, cresceu a uma taxa e o das Nações Unidas da mesma forma. Então, a situação que a gente vem observando, é isso que você disse, está na rua. Agora, apesar disso estar sendo noticiado, né, e não foi noticiado quando o Brasil saiu do mapa da fome, aquele mesmo mapinha que você mostrou era o mapa de 2014. Né? Quer dizer, era o mapa. Só que nesse mapa de 2014, o Brasil estava fora. Praticamente não foi estampado em nenhum lugar. Quer dizer, a gente tinha um problema secular no Brasil, histórico, tido como natural. Né? Não, sempre foi assim. Não sempre teve pobreza, sempre teve fome. Isso é porque o povo é preguiçoso, ou porque tem seca, ou porque é muito calor. Quer dizer, as explicações de por que o Brasil e alguns outros países eram pobres,
variavam. Sempre a culpa era do povo ou da natureza, né? Da povo indolente, né? Ah, é o sangue indígena, é o sangue negro. Explicações não faltavam para esconder a verdade, né? Que era um modelo excludente, certo? Que não só não conseguia garantir que a população se alimentasse, como era predatório, né? Então, agora, essas coisas todas estão saltando na nossa frente novamente. Então, quando a gente saiu do mapa da fome, isso acabou não aparecendo. Agora voltou para a imprensa. De fato, a situação é dramática. Se a gente for ver a conta, a cenário desses 61 milhões que você estava falando, equivale a uma Inglaterra inteira. Equivale a uma França inteira. Fico imaginando dizer, né, sair uma manchete na França dizendo toda a França está em insegurança alimentar, não tem comida suficiente para comer ao longo do dia. Seria, né, um escândalo. E aqui, de certa forma, voltou a ser normalizado. E aí, só para fechar, porque senão eu fico falando, hein? Me interrompe aí. Não, pode falar à vontade. Só para terminar, de certa forma, está se naturalizando a fome novamente, não só para... Né? Mas escondem essa história de que saiu do mapa da fome, mas também responsabilizam de novo a natureza, que é de culpa de quem? Da pandemia. E não é verdade. Né? Não foi a pandemia, o Brasil já tinha voltado ao mapa da fome, as Nações Unidas deixaram de... apresentar o mapa nesse modelo que eles apresentaram agora, a última vez que tinha sido feito foi em 2014. Depois eles pararam de fazer. Então, a gente dizia, na ocasião, o Brasil está voltando ao mapa da fome. Por quê? Por conta do desemprego, por conta do desmonte da CLT, por conta do desmonte dos programas sociais, o fim dos projetos da agricultura familiar. Então, tinha uma lista de coisas que depois a gente pode voltar nisso. A gente dizia... Tudo isso está sendo desmontado, que foi o que nos tirou do mapa da fome. Então, é claro que o Brasil vai voltar ao mapa da fome. Claro. Não, não, não. E não tinha nada para comprovar, porque as Nações Unidas tinham parado de publicar aquele mapinha. Né? Agora está aí exatamente o que a gente dizia que ia acontecer. Infelizmente, né? Eu preferia estar errada. E essa coisa que você fala assim, que é terrível, né? Na parte da elite brasileira, que criminaliza a pobreza, né? O pobre é o culpado pela própria situação em que se encontra, né? Eles fazem muito isso, né? Ah, é pobre porque não se esforçou. É pobre porque não se esforçou. Nós estamos aí com esse tamanho, né? Um terço da população brasileira. E se fosse verdade... Por que teria sido diferente no período? Né? Porque deixou de ser preguiçoso ou se esforçou muito? Não, sim. Na verdade, você tinha uma inflexão na forma como o Estado brasileiro vinha atuando. Né? Então, quando as Nações Unidas produziu um relatório, em 2014, eu tive a honra de representar o governo brasileiro, quando a gente recebeu esse prêmio, né, de que tinha saído do mapa da fome. Teve um evento na FAO, né, na agência das Nações Unidas para Agricultura e Alimentação, em Roma, eu tive o meu orgulho, né, a honra de representar o país e receber esse diploma de atingimento de meta. E eles publicaram, o Brasil virou tanto caso de sucesso, que eles publicaram um relatório, né, que, aliás, ele está aqui, deixa eu aproveitar e pegar aqui para mostrar ele para o nosso povo, para não parecer que é só blá, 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 né? É um relatório que eles publicaram aqui em várias línguas, esse aqui comigo é em português, mas tem em inglês, tem em espanhol, não para que os outros países, né, copiassem o Brasil, porque ninguém copia um país não copia o outro, mas que se inspirasse, né? E eles listavam, né, o que tinha permitido ao Brasil, ou como o Brasil tinha conseguido alterar de forma tão rápida, né? Em 13 anos, nós, porque assim, fica parecendo que se foram também décadas, não é? Em 13 anos, né, você implementa um conjunto de políticas que altera o patamar de subalimentação, de desnutrição da população, de acesso a alimentos. Então, eles listam o quê? Primeira grande questão.
O problema do Brasil não era falta de alimentos, ou não era incapacidade de produzir comida, né? O Brasil tem não só terra, sol, conhecimento técnico, né? Temos a Embrapa, temos um conjunto de instituições de pesquisa que são referência no mundo, dizer, nós temos conhecimento, capacidade, força, recursos humanos para produzir alimento, tanto é que produzimos essa quantidade de grãos gigantesca. Então, não é por conta de limites naturais ou de conhecimento que o Brasil não, que o povo passava fome, era por falta de acesso. Então, o primeiro grande bloco é falta de renda, né? Como que a gente enfrentou a falta de renda? E todo mundo, é o Bolsa Família. Não é. Política de valorização do salário mínimo. Eu colocaria em primeiro lugar. O salário mínimo, nesses 13 anos do governo Lula e da presidenta Dilma, aumentou 74% acima da inflação. O oposto do que está acontecendo agora, né, Sinara? Você vê, o salário mínimo crescia muito acima do que crescia o preço dos alimentos. Então, quer dizer, com o mesmo salário, você comprava o dobro de comida, quase o dobro de comida. O que está acontecendo agora é o oposto. O preço dos alimentos disparou e o salário está congelado, né? Nossa. Segunda grande questão, geração de 20 milhões de empregos formais, né? Então, não só gerou empregos, como gerou empregos protegidos, formais. Pode parecer uma questão menor, não é importante gerar emprego. Não é. O último relatório que saiu, esse que eu comentei da Rede de Pesquisadores em Soberania e Segurança Alimentar, mostra que quando a gente compara o trabalhador com carteira assinada e o trabalhador informal, não é o desempregado, né? Quem está com carteira assinada e quem está na informalidade, com emprego precarizado, este precarizado vive 3 vezes mais a situação de fome do que o outro. O que mostra que, na verdade, não é que a pessoa não está trabalhando, trabalha muito, mesmo assim, né? Recebe pouco. Então, segunda grande questão que compara os dois, né? Uhum. Uma geração de empregos formais, o outro, desemprego, informalidade, precarização, desmonte da CLT que começou lá com o Temer e foi aprofundado, desmonte das aposentadorias, barragem de entrada nas aposentadorias, pensões e assim por diante. E aí sim os programas de transferência de renda. Então isso é um pacote renda. Mas tem outras coisas, né? É um conjunto de políticas. A fome é um fenômeno complexo, tem que ser enfrentado de forma complexa. Não é, vou fazer o auxílio isso ou o auxílio aquilo. Não, é um conjunto de políticas. Compra da agricultura familiar, cisternas, crédito, assistência técnica para o agricultor, você entra com esse conjunto de ações, saúde, educação, merenda escolar, e com isso você cria um ambiente que nos permitiu sair do mapa da fome de forma multidimensional, que é o nome do texto da FAO, né? O estado da segurança alimentar e nutricional no Brasil, um retrato multidimensional. Exatamente. Olha só, deixa eu só comentar aqui que tem um bolsonarista aqui na nossa live falando assim, ó, é de Simar Vieira, pagando a Globo, todo o governo tira o Brasil do mapa da fome. Podemos ver isso hoje, o Lula envolvido com o PCC e nenhuma linha na grande mídia. Olha, de Simar, você está sendo vítima de fake news, porque quem tira o Brasil do mapa da fome é a ONU. Não tem nada a ver com a Globo, amigo, nada a ver. Aliás, a Globo falou... não nos tirou do mapa da fome quando a gente saiu de verdade, né? Exato, nem deu destaque à notícia. E outra... você está dizendo, então, que agora que o Bolsonaro está colocando dinheiro na Globo, né? Então, era para o Brasil ter saído do mapa da fome. Olha que você não faz o menor sentido o que você está falando. E outra coisa, essa história do Lula envolvido com o PCC, o que está saindo, sim, na grande mídia, é que o presidente que vocês elegeram está armando o PCC. As armas que estão sendo encontradas com o PCC são legalizadas, são desses grupos de caça aí, essas licenças de caça que o seu presidente fez. Então, assim, abre o olho aí para as fake news, tá? Aliás, eu vou até entrar nisso agora com a Tereza, porque o presidente atribui a inflação a tudo, né? A tudo, menos a ineficiência do governo dele, né? Ele falou que já culpou a pandemia, ele já culpou a guerra na Ucrânia, ele já culpou várias vezes os governadores, ele culpou as medidas contra a pandemia. Então, assim, ele...
é presidente e não tem responsabilidade nenhuma, né, Tereza? Incrível isso. Você sabe que tem um dado que, para mim, é o melhor de todos para responder essa situação, porque, de fato, nós não podemos ignorar que a pandemia teve um impacto e acirrou uma situação dramática no Brasil, que já vinha lá do governo Temer, mas que, assim, o Bolsonaro se esforçou bastante para piorar, né, destruindo um conjunto de políticas, né? Então, o quadro piorou muito. Agora, não podemos negar que a pandemia teve um impacto gigantesco no país, na economia e tudo mais. Mas o que que aconteceu, né? Veja bem, saiu uma pesquisa da Gallup, que também não é da Globo, que também não é brasileira, que foi feita em 120 países do mundo, né? E seria difícil o Lula controlar uma pesquisa de 120 países, né? Então, essa pesquisa que foi feita com a mesma metodologia em 120 países no mundo. O que que é o resultado dessa pesquisa? Que eu acho que é surpreendente, que o Brasil se saiu pior no pós-pandemia. Então, não estamos falando da pandemia. No pós-pandemia, o Brasil se saiu 4 vezes pior do que a média mundial. Então, primeira questão, o Brasil, que é um grande, porque quando você fala de 120 países, a maioria deles não é produtor de alimentos, não é exportador de alimentos, não é essa potência natural, né, como que nós temos, né? Tem país desses 120 que tem dificuldade, que tá, é pobre. Nós conseguimos, se pegar a média dos 120 países, o Brasil é 4 vezes pior do ponto de vista da insegurança alimentar do que os demais. Então, o que na saída da pandemia, né, atualmente, o que mostra, e que não só que não foi a pandemia, porque a pandemia impactou todos os países do mundo, né? Então, para a gente ter saído 4 vezes pior, tem que ter sido alguma coisa pior do que a pandemia, né? Quer dizer, a Claro. própria pandemia no Brasil foi 4 vezes pior do que no resto do mundo, porque pelo mesmo motivo, né? Bolsonaro não, não, né, ajudou a criar quando a gente falou da fome evitável, são as mortes evitáveis da pandemia, né? Morreu gente no mundo todo, né? Principalmente no começo, quando a gente não sabe, não conhecia o vírus, não sabia, não conhecia a cura, não conhecia a rota de segurança, né? Então, milhares, milhões de mortes evitáveis. Da mesma forma que a fome. A gente teria uma situação de agravamento da situação de insegurança alimentar, mas não precisava ter chegado nesse ponto. Chegou por quê? Inércia desse governo que não tomou as medidas necessárias e havia desmontado o conjunto do Estado brasileiro. Então, você pega a rede de assistência social, por exemplo, foi completamente desorganizada e desmontada. Cortaram os recursos. Então, a população pobre, desesperada, que em geral bate aonde? Né? Bate na rede de assistência social, pedindo ajuda, tentando se cadastrar, encontra uma rede, né, com menos. Eles cortaram 67% dos recursos da rede de assistência social. Com isso, tem CRAS que fechou, tem equipamento, né, da assistência social que funciona só meio turno. Outro dia tinha uma assistente social colega contando que eles trabalham a porta fechada, porque como eles não podem atender a população, eles trancam, abrem de vez em quando, atende alguns, porque não tem gente, porque não tem equipamento, porque não. Então, assim, a situação é dramática. E as outras áreas também. Então, por que nós nos saímos tão pior da pandemia e do ponto de vista da segurança alimentar? Exatamente porque as medidas não foram tomadas. Quando a gente poderia ter se saído 4 vezes melhor? Porque o Brasil era um dos poucos países que tinha cadastro organizado, que poderia ter chegado na população rapidamente, que poderia ter garantido que a agricultura familiar, né, levasse comida para a mesa dos brasileiros. Um desastre. Desmontaram tudo, né? Eu sempre, deixa eu só ler aqui uns comentários para você. Lady Bird, como é bom ver pessoas competentes falando com seriedade sobre os problemas do país. Tomara que Tereza tenha lugar no próximo governo Lula. A Leda Terezinha Rainek fala: vergonha de desgoverno.
Rogério Carvalho, governo sem noção, Guedes não sabe o que fazer e dá cabeçada para todos os lados e não soluciona nenhum ponto. E a Eda fala: o desgoverno não fez nada para amenizar as consequências da pandemia, nem durante nem depois. Uma questão que eu sempre falo nas lives, Tereza, é sobre a questão dos estoques reguladores, né? Eu me lembro, no começo da pandemia, quando a pandemia apareceu, o Vietnã, que é um grande produtor e exportador de arroz, a primeira coisa que fez foi proibir as exportações, para garantir que o povo tivesse arroz. Aqui fizeram o contrário, venderam tudo e o preço para fora, né? Venderam tudo para fora e os preços foram lá para cima. Como é que um governo reduz o estoque regulador em plena pandemia, chegando a zero, né? Está praticamente zero hoje o estoque regulador na Conab. Sinara, você sabe que em fevereiro de 2020, portanto, 2 meses antes da pandemia, do primeiro caso no Brasil, eu participei de uma atividade promovida pela FAO da América Latina, onde estava o governo brasileiro, né? E vários governos aqui da América Latina, né? Ministérios da Agricultura e outros técnicos, pesquisadores, etc. E a FAO alertava em fevereiro de 2020, antes do primeiro caso de pandemia, de que os estoques de alimento no mundo, que as grandes cadeias, né, os grandes circuitos de comercialização de alimentos no mundo teriam impacto. Porque a China, a gente já tinha visto o que estava acontecendo com a China, com a Itália na ocasião, né, e a quebradeira, né, desses circuitos que, né, internacionais. Então eles falavam: teremos problemas, os países têm que começar a tomar medidas. Então, assim, não foi assim, ai, a pandemia, levei um susto, não sabia de nada, aí não tem arroz. Não. O Brasil sabia que ia acontecer, sabia do caso do arroz, que foi discutido nesta reunião, né? E o que todos os países, não são países comunistas, né? O que os países, porque tem alguns grandes produtores de arroz no mundo, que são produtores de arroz e consumidores, que é o caso do Brasil, como é o caso da China, do Vietnã, de vários outros, né? E onde o arroz não só é um item essencial da alimentação, como no caso do brasileiro, ele é o organizador do prato, né? O prato do brasileiro se organiza de certa forma em torno do arroz. A hora que você bota o arroz, ele chama aquele feijãozinho, ele chama uma couve, ele chama né, uma proteína. Saladinha, né? Faz aquela arrumadinho assim, né? Se você põe um miojo, ele não chama um feijãozinho, uma couve, é aquele miojo que se chama salsicha. Então, assim, o arroz, ele faz parte não só da dieta básica do brasileiro, como ele organiza a nossa tradição, nossa cultura. Então, ele é muito importante. Não dá para descuidar, não é, mas ah, faltou abobrinha. Não, arroz, né? Então, os países que têm no arroz um bem tão importante como é no caso do Brasil, tomaram medidas de soberania e segurança alimentar. Qual é a medida? Desculpem. Qual é a medida? Depende. Os países têm que tomar, depende do que, quanto você tem, do que você vai produzir, do que tem. Se organizaram, ou estabeleceram cota de exportação, ou proibiram, como o caso que você citou. Então, várias medidas foram tomadas para quê? Para proteger o povo. E o governo no Brasil não só não fez nada, como disse que é errado fazer, tomar medidas de controle, parará. Só que não fazer é fazer política pública. Não tomar uma medida quando o preço do arroz está disparando no mercado internacional, né? E fica super competitivo, você está dizendo o quê? Exportadores, encham as burras de dinheiro. Esse é o recado. Então, não é que o povo sofreu, né? Alguém no Brasil, o Brasil sofreu. Não, o povo sofreu. Alguns ganharam e ganharam muito dinheiro, estimulados pela ausência de política. Então, a política, por fazer política pública, é tomar medida ou não tomar medida. Não tomar medida também é agir, né? E nesse De caso, má maneira, né? De má forma, né? é agir, depende de quem está falando, né? Se é o povo, se lascou.
Mas para os arrozeiros ele fez super bem, que foi o quê? Viabilizou que eles ganhassem uma fortuna. Então, assim como no caso do arroz, eles podiam ter organizado estoques. Não, eles no meio da pandemia botaram os armazéns da Conab à venda. Os armazéns da Conab estão à venda. Então, assim, não é só não fizeram, como não pretendem fazer e ainda pretendem torrar os armazéns. Então, assim, é uma aberração esse governo. E tudo que eles puderem fazer para acelerar o processo, se aproveitar da tragédia, eles vão fazer. O Guedes teve a pachorra de ir num evento da Associação Brasileira de Supermercados e anunciar, não sei se você lembra, depois acabou brincando. Ele era aplaudido. Que ia tomar uma medida muito importante com relação à fome, que era mudar a data de validade dos produtos, ou seja, olha aos pobres, produto vencido. Né? Aí você muda a data de validade. Que e ele ainda falou, Tereza, que ele é aplaudido quando ele vai no supermercado, ele é cumprimentado. Que mentira, né? É uma cara de pau. Eu duvido que ele tenha coragem de passar na porta do supermercado, só mascarado, né? É verdade. Olha só, eu queria entrar na questão do leite, né? Eu fiquei pensando esses dias, quando eu comecei minha carreira, eu estava na faculdade, no governo Sarney. Eles fizeram o Vale Leite, né? Que depois, no governo Fernando Henrique, teve o Vale Gás, que são coisas que parece que a gente está voltando para trás, porque vai voltar a ter Vale Leite, vai voltar, já está voltando a ter Vale Gás. A impressão que dá é que a política pública deles é baseada na caridade, né? Eles não querem uma política pública que resolva a fome, eles querem fazer caridade e com chapéu alheio, ou seja, caridade com dinheiro público, né? Essa aprovação da PEC, da compra de votos, né? Que é o nome certo, PEC da compra de votos, indica isso, né, Tereza? Que não existe por parte da direita, não só do Bolsonaro, a ideia de resolver o problema da fome, e sim fazer caridade com chapéu alheio. É essa a impressão que eu tenho com essa história de vale gás, vale leite, isso não vai resolver. Nesse caso específico dessa PEC do desespero, né, a PEC do vale segundo turno, né, vale é o vale tudo, né? Eu acho que nem é caridade, é compra de voto mesmo, né? Uhum. Agora, você está certíssima, o conceito é um conceito de ajuda e não de direito. Isso. Esse é o desmonte, né? Uhum. Porque assim, o que a gente inaugurou com a Constituição Federal de 88, que eles acham que o Brasil não cabe na Constituição, né? O que nós inauguramos é a ideia do direito, né? Então, o direito à saúde, o direito à educação, o direito à assistência social, que não era um dispositivo da política pública e que passou, foi incorporado, né, no Conselho de Seguridade Social na Constituição Federal de 88, e o direito humano à alimentação, que é de 2010. Então, você pega lá o artigo 6º da Constituição, tem lá o conjunto de direitos, e foi incorporado o direito humano à alimentação. O Brasil é um dos países mais avançados do ponto de vista normativo e de políticas públicas, né? Agora, a Constituição, para esse governo, não vale nada, né? E muito menos as políticas. Mas, assim, voltando ao teu raciocínio, se é direito do cidadão, é dever de alguém. De quem é o dever? Do Estado. Né? Então, não é de um outro cidadão solidário. E até a ideia da solidariedade durante a pandemia foi uma ideia super importante, porque como não existiam políticas públicas, como o Estado abandonou o povo, né, ao Deus dará, a solidariedade foi o que garantiu, de certa forma, que a gente não tivesse uma situação muito pior. Mas não foi solidariedade do rico, do milionário, bondoso, para o pobre e preguiçoso. Não, foi a solidariedade entre iguais, né? Eu sempre uso uma frase do MST, que quando eu ouvi, assim, descortinou-se. Eles falam assim, nós não estamos distribuindo o que sobrou, nós estamos dividindo o que nós temos. Né? Que é isso, o vizinho dividia o saco de arroz com né? Então, assim, nós tivemos um processo de solidariedade. Aí é outra coisa, não é ajuda, solidariedade, que não resolve os 60 milhões de pessoas. Né? Isso só política pública dá escala e viabiliza uma trajetória de
saída dessa tragédia. Agora, eles retornaram a uma ideia, que é uma ideia da década de 40, essa do auxílio, auxílio isso, auxílio aquilo, que é a ajudinha, né? Então, eu tinha lá, a minha mãe, por exemplo, ela fazia sempre mais comida e guardava aqueles potes de margarina, e ela tinha uma fila de pessoas que tradicionalmente iam lá buscar comida depois do almoço, isso na década de 70, 80, eu lembro dela fazendo isso. Né? Não é isso que... Isso não é direito. Né? Isso é um favor, eu dou se eu quiser, quem não quer. Né? Então, nós estamos retrocedendo, isso é certíssimo. E esse Monte de Vale é a desconstrução da política, é a coisa mais ineficiente que nós temos, gera um tipo de relação de poder, né? Ali na porta da igreja, ali na porta da prefeitura, que é diferente de você ter o direito a um cartão que você recebe em casa, não tem ninguém que vai lá te cobrar, certo? Que você, não, aí você tem que buscar o leite. Isso, gente, nós já vimos, o Brasil aprendeu... Clientelismo, né? O Brasil aprendeu a não distribuir água de caminhão-pipa, construir as cisternas com participação, né, em cooperação com a articulação do semiárido. Então, assim, nós temos uma trajetória. Por isso, inclusive, que eu digo, assim, o desmonte foi muito profundo, viu, Sinara? E reconstruir não será trivial. Né? O desmonte foi muito profundo. E as pessoas falam, qual vai ser a novidade para o próximo período? Gente, nós temos que reconstruir em outras bases, porque não é a volta a 2003. 2023 tem não só muita coisa piorou, como tem novos desafios, né? A uberização do mercado de trabalho. Né? Hoje a população de rua tem famílias na rua, não é? Não são mais os pobres tradicionais da rua, né? Se é que a gente pode falar assim. Então, os desafios são gigantescos. Agora, nós temos uma memória do que fizemos e nós temos um aprendizado do setor público de como construir políticas envolvendo União, Estados, Municípios, como articular essas políticas, como envolver os gestores. Então, existe toda uma memória e uma capacidade de execução de políticas públicas e nós já fizemos, sabemos fazer. Então, assim, eu tenho muita expectativa de que a gente, apesar da profundidade da tragédia, a gente consiga reverter esse quadro, né? Não só nos apoiando naquilo que a gente já fez, fazendo de novo, como avançando para além, né? Enfrentando os atuais desafios, né? Da década da atual década. Exatamente. Ó, deixa eu ler aqui alguns comentários. A Falas da Lucinha fala, como esse homem ainda está fora da cadeia? Pois é. Maria José Rosa Teixeira, meu pai planta uma hortinha e dá verduras para a vizinhança. Também doamos frutas da época, manga e abacate. Em troca, ganhamos acerola. Isso aí, isso é solidariedade, né? Que a Tereza está aí distinguindo do que é política pública, que é outra coisa, a coisa mais abrangente, né? Um dos ganhos do Bolsa Família, que era esse o nome, e espero que volte, né? Esse nome maravilhoso do Bolsa Família. Uma das coisas bacanas do Bolsa Família é que empoderou mulheres, as mulheres recebiam o Bolsa Família, às vezes até montavam uma vendinha, né? Se tornavam independentes. Na verdade, estava ensinando o povo a pescar, o que eles cobram tanto, né? Quando a Tereza fala cisterna ao invés de caminhão-pipa, a mulher recebendo a Bolsa Família, isso é ensinar a pescar, gente. O Anísio Barreto fala, essa Tereza é 10, mulher porreta. Olha só. O Andrés Reis fala, não é um desgoverno, é um governo do desmanche, é intencional, fora Bolsonaro. Também acho que é intencional. Eu queria te perguntar mais uma coisa, que às vezes as pessoas não entendem, eu acho que não entendem o papel social de um gás de cozinha mais barato.
né? Porque a tragédia do gás de cozinha custar R$ 125,00, e por que que era importante que o Lula, os governos petistas, mantinham o preço do gás mais baixo? Eu queria botar uma notícia que está se tornando cada vez mais frequente no Brasil de Bolsonaro, que é uma mulher, que as pessoas que estão morrendo porque não tem dinheiro para comprar gás e morrem. Essa aí foi da semana passada. Mulher morre após cozinhar com álcool e queimar 85% do corpo. Por não conseguir comprar gás, Angélica tentou improvisar e acabou se ferindo. Ela foi hospitalizada, mas não resistiu. Você sabe, Tereza, quando eu vejo esse tipo de notícia, eu vejo como a gente está voltando para o passado, né? Eu me lembro de um filme, não sei se você assistiu o filme sobre o jovem Marx. Está no YouTube, é muito bom, que conta a história do jovem Marx. E logo na abertura, eles mostram as pessoas indo coletar madeira para fazer o fogo nas suas casas. E até isso, os capitalistas proibiram na época, né? Então, essas pessoas acabaram... A cena é dantesca. Elas estão colhendo, e a coleta de madeira para fazer fogo foi proibida. Olha que loucura. Isso me vem à cabeça. Parece que a gente está voltando para essa época, né, Tereza? É muito triste. E é dramática essa situação. Não se cozinha, né? Então você acaba levando... As pessoas não têm gás. Olha a consequência. Fora essa que... Né? E não é um caso isolado. Né? Não é um caso isolado. Nós temos tido casos recorrentes de pessoas com queimaduras graves, né? Usando lenha, que tem sido recorrente também. E o que acontece? Se a pessoa não consegue cozinhar, o que, que ela faz? Ela compra biscoito, ela compra bolacha, ela não tem como comer uma comida adequada. Então, você passa a ter uma pessoa que está, ou uma criança, né, que está, um adulto ou uma criança, que está com fome, e quando consegue um dinheiro e come, come uma porcaria. Que é isso que eu estava falando, come um macarrão instantâneo, né? Quando consegue... Fica desnutrida, né? E continua desnutrida, quer dizer, alivia a dor, né, da fome, mas continua com um nível de desnutrição grave, com uma insegurança alimentar grave. Então, você precisa de água para cozinhar, você precisa de energia para cozinhar, né? Por isso que eu estava falando, é um conjunto de ações. No caso do campo brasileiro, por exemplo, quando a gente entrou, imagina um agricultor pobre, que recebeu não tinha água. Né? Então, às vezes, ele conseguia. A mulher te perdia 2, 3 horas por dia buscando água. Passa a ter uma cisterna. E passa a ter luz para todos. Na verdade, isso é um bem de capital. Isso muda o patamar de vida dessa família. Não só a criança poder estudar de noite, né, você poder ter equipamento dentro de casa, então, ter uma geladeira. Né? Então, esta situação... E aí, Sinara, para fechar, eu acho que tem uma questão que é um debate que nós temos que fazer. Né? Porque tem todo um debate no nosso campo sempre é um debate que puxa para o social. Né? Porque é uma questão de justiça. A indignação de ver uma mulher, né, provavelmente uma mãe, morrer queimada, né? A indignação de ver as famílias sofrendo por não alimentar. Então, tem uma questão de justiça que tinha a ver com aquela ideia que a gente estava falando agora do direito, né? Então, você que defende o direito, né? É uma questão de justiça social. Mas, para muito além da questão de justiça social, o buraco que o Brasil se enfiou é ruim para todos, né? O povo não ter renda e não está comprando, não está comprando comida, não está comprando gás, não está comprando uma roupa, não está comprando um calçado, não comprar uma geladeira, não comprar um fogão. Está vendendo fogão velho, né? Eu ontem estava assistindo uma senhora que vendeu um fogão velho por R$14 e comprou a comida. No dia seguinte, ela não tinha nem o fogão, nem a comida. Então, que tristeza, então, este Brasil... É ruim para todos. É ruim para o dono da venda, é ruim para o comerciante, é ruim para o dono da rede de supermercados, é ruim para todos. Né? Então, é bom para o Brasil que a gente tenha um país mais igual.
É bom para o Brasil que a gente tenha um país onde o povo tenha renda. Nós nunca sairemos desse atoleiro com metade da população ganhando menos de R$ 400 per capita por dia. Nós vamos continuar esse voo da galinha, né? A professora Maria da Conceição Tavares falava: o Brasil cresce um pouquinho, aí cai. Aí cresce 1%, cai. Cresce 1%, cai. Nós temos que sair desse círculo preso. E só tem um jeito de fazer isso: reduzindo a desigualdade, reduzindo a pobreza. Isso não é só uma questão de justiça, é uma questão de economia sustentável também. Então, eu acho que nós temos que começar a fazer esse debate, para além da justiça, para poder incorporar outros atores, né, que, nessa, acender essa compreensão. Né, do governo Lula, nesses 13 anos, último dado aqui, que o economista adora um dado, né? Nesses 13 anos aqui, estourando meu tempo, nesses 13 anos do nosso governo, sabe que quando começou o governo Lula, entre o final, o começo do governo Lula e o final do governo da presidenta Dilma, 24 milhões de famílias compraram geladeira. Não tinham geladeira e passaram a ter. Não é compraram geladeira nova. Tinham a velha e compraram uma nova. Tinha aquela pá que batia a porta e agora tem uma bacaninha. Não, não tinham geladeira e passaram a ter. Passaram a ter por quê? Porque passaram a ter renda, porque passaram a ter energia elétrica. Cidadania, né? Agora, pensa como foi bom para quem vende geladeira e para quem produz. E a quantidade de emprego, 24 milhões de geladeiras. Então, essa dinâmica é o que tem que voltar para o Brasil. É por isso que eu não gosto dessa crítica de uma parte da esquerda que o Lula errou pela inclusão, pelo consumo. Gente, isso é cidadania. Tereza, a Suliane Haut está falando aqui, é de agradecer de joelhos, Deus permitir ainda convivermos com pessoas esclarecidas como a Sinara Deusa e a Tereza Pleníssima. Obrigada. Pessoal, é muito bacana aqui no chat. Uma última pergunta, já deixo você embora. Qual vai ser a primeira coisa que o governo do Lula, o novo governo do Lula, vai fazer contra essa história de voltar para o mapa da fome? Não vou dizer que ele vai sair imediatamente, né? Mas qual será a primeira medida? Ixi, Sinara, não, essa pergunta primeiro você tem que fazer para ele, né? Trazer ele aqui, que vai ser muito melhor que eu ainda, a gente vai te dar um ibope danado. Tá bom. Mas olha só, não é uma política, eu acho que isso a gente tem, nós vamos ter que entrar com uma frente, melhorar a merenda escolar, porque a merenda escolar está um lixo, aumentar o valor da merenda escolar, recuperar um programa de transferência de renda sustentável, entrar com medidas que nos ajude a retomar emprego com investimento público. Então, é um pacote que nós vamos ter desde o começo, iniciar, agora ele tem que ser estrutural. Né? Não é isso, vale não sei o quê para depois da manhã, e depois que passa a eleição, acabou, né? Não ter sustentabilidade. Talvez o sentimento da população, né, quando lembra do governo do Lula e Dilma, é esse sentimento de que eles tinham previsibilidade do que ia acontecer. E agora você não sabe. Você vai aumentar, vai ter um vale, aí depois o vale acaba, é até outubro, como é que é? Né? Então, isso é importante. Super obrigada. Querida, muito obrigada aí pela entrevista, tá? Eu sei que você está corrida, que daqui a pouco você tem um outro evento. Ó, um beijo grande e volte sempre, viu? As pessoas me convida, adoraram você. Me convida, tô às ordens. Um salve, abraço, beleza, gente. Um obrigado. Ó, a Hanna está aqui dizendo: precisa fazer cortes das várias falas da Tereza, ela está dando um show, precisamos compartilhar. Pois é, Hanna, por isso que eu falei que era muito importante, numa semana que a gente tem essa notícia podre, né, de que o Brasil voltou para o mapa da fome, notícia da ONU, oficial da FAO, de que o Brasil voltou para o mapa da fome, era muito importante a Tereza vir aqui, e vocês viram o show que ela deu, né? Marliette Luiz fala: boa noite, gente, esse desgoverno só faz merda. Nós estamos juntos, bem perto de libertado sem noção. Anísio Barreto: Tereza, eu troquei a minha por uma geladeira, né? Por uma bem maior, também troquei o fogão. Não deu tempo da gente entrar nessa história dessa crítica. Ah, inclusão pelo consumo. Eu sei que tinha também que conscientizar a população, tinha que fazer outras coisas. Mas, gente, a gente não pode falar da inclusão pelo consumo quando 24 milhões de pessoas, como disse a Tereza, puderam comprar uma geladeira. Isso não é bom? Isso é ruim?
Eu não consigo ver, não, viu? Bom, vocês sabem que agora, antes da nossa entrevista com o Madeirada, imperdível, né? Eu fiz hoje de manhã, ela é gravada, mas eu vou ficar aqui depois. Eu vou chamar quem? O momento do Sextou do Lucas, com Lucas Rocha trazendo as notícias mais importantes da semana. Boa tarde, Lucas Rocha. Boa tarde, Sinara. Muito boa tarde a todos e a todas que nos acompanham aqui no programão. Tudo bom? E aí, como foi essa semana? Essa semana teve coisa ruim, mas teve também o. Como é que o pessoal estava chamando? Rock in Lula, Lula em Rio. Adorei, Lula em Rio. Aliás, Lucas, antes de você falar as notícias mais importantes da semana, eu queria aproveitar, porque não deu tempo no começo do programa, eu queria mostrar para as pessoas um vídeo da Janja cantando ontem lá na Cinelândia e depois mostrar para vocês como é que a imprensa, a famosa grande imprensa, trata a mulher do Lula, o PT. Eu vou mostrar para vocês. Primeiro, coloca o vídeo, por favor. Esperança, com fé no futuro melhor eu vou. Sem medo de ser feliz. Martinho! Quero ver chegar Lula lá, faz o L! brilha nossa estrela. Lula lá, tá lindo! renasce a esperança. Lula lá, o Brasil criança na alegria de se abraçar. Lula lá, com dignidade. Lula lá, o Brasil merece outra vez oportunidade de sorrir e brilhar nossa estrela. Demais o Lula em Rio, né? E assim, a Janja, eu me lembro, ô Lucas, eu cubro primeira dama, desde a época do Collor, né? Eu fui a primeira pessoa que entrevistou a Rosane Collor, né? Eu era bem novinha, eu dei esse furo. Ninguém tinha conseguido entrevistar a Rosane e eu entrevistei. Eu nunca vi acontecer esse tipo de coisa. Quando a dona Marisa, que nunca me deu entrevista, porque ela nunca deu entrevista, a Marisa era uma pessoa que não gostava de dar entrevista. A Marisa era muito discreta, a imprensa corporativa, a imprensa comercial, ficava falando assim: ah, a Marisa não fala, a Marisa não pensa, né? A Marisa não tem opinião, ela é só dona de casa. Zombavam da Marisa, zombavam das festas juninas que a Marisa promovia, né? O Ciro Gomes, a mulher agora mesmo, né, nessa campanha, a mulher do Ciro Gomes entrevista o Ciro, participa de tudo. Eu nunca vi falarem da mulher do Ciro Gomes. Você já viu, Lucas? Eu nunca vi. Aí ontem a Janja, que ela é entusiasmada, ela é assim. Ela vai lá cantar para o Lula, é a maior eleitora do Lula, é a mulher dele, pô. Olha como saiu na Veja. Coloca aí, por favor. Veja, gente, o climão protagonizado por Janja em plena Cinelândia. A matéria não tem uma fonte, a matéria não tem uma aspa. É o autor da matéria dizendo que a ninguém aguenta mais a Janja cantando. Quem falou isso, gente? Quem falou isso? É assim que a imprensa comercial trata o Lula. Queria colocar isso aí para vocês, para vocês verem. Desde cedo hoje, Janja tá nos trend topics do Twitter por causa dessa sacanagem aí que da Veja, sabe? É uma perseguição. Foi a mesma revista que foi lá futucar se a Janja tinha dívida ou não. Gente, não é crime ter dívida, não. Todo mundo pode ter dívida, né? Eu mesma tenho dívida. Quer dizer, pouca, graças a Deus, eu odeio ter dívida. Mas assim, não é crime ter dívida, pelo amor de Deus. Criminalização da dívida. Então, todo mundo que tem dívida é criminoso, sabe? É muito nojento, muito nojento. Lucas, desculpa te interromper. Nada, Sinara. Eu queria começar, isso é importante nesse ato, eu separei entre os pontos para a gente discutir aqui, mas antes de chegar lá, eu queria trazer uma notícia que teve essa semana importância, né, grande repercussão, que foi a derrubada dos vetos
das leis Paulo Gustavo e Aldir Blanc II, né, duas leis de incentivo à cultura, que tinham sido aprovadas no Congresso Nacional nas duas casas, e o presidente Jair Bolsonaro vetou, né, deu mais uma demonstração de que não está aí se importando com a cultura. E aí, depois de muita negociação, né, foi conseguido a derrubada desses vetos, muita pressão dos artistas, né? Os artistas foram ao Congresso Nacional e aí conseguiram a derrubada desses vetos. A Lei Aldir Blanc é uma lei mais de estrutura, né? Sinara, que vai gerar um impacto mais a longo prazo, né? De organização, de ter os recursos descentralizados, enquanto a Lei Paulo Gustavo é uma lei que já imediatamente mobiliza recursos parados na secretaria, né? Do EI, quer dizer, da. Que não é mais dele, né? O ex-ator de Malhação, Mário Frias, né? Ele já saiu lá dessa secretaria para concorrer às eleições, mas estavam os recursos parados lá, e essa lei vai fazer esses recursos girarem, né? Porque a cultura precisa desses recursos, né, Sinara? Ah, muito bom, gente, pelo amor de Deus, né? É o mínimo. Eu vi os bolsominions atacando os artistas. Olha, que absurdo, não sei o quê. É uma vergonha, né? Bonito mesmo é sertanejo ganhando milhões de prefeitura onde tem gente com fome. Isso é que é bonito para eles. Pois é. Bom, Sinara, eu queria trazer aqui uma outra notícia polêmica da semana internacional, né? Tem duas notícias internacionais importantes essa semana. A primeira delas é a renúncia do primeiro-ministro do Reino Unido, Boris Johnson, afundado aí em polêmicas, né? Várias polêmicas desde que ele assumiu aí, levado pelo Brexit, né, Sinara? Derrubou uma outra conservadora, Theresa May, e agora, né, depois de um governo que vai deixar um legado terrível para a população, ele renuncia. Teve até festinha em Downing Street, né, Sinara? Muita polêmica. Ele disse que era reunião de trabalho, né? Virou piada. O pessoal estava dizendo que depois da saída dele ia ter muitas reuniões de trabalho na Inglaterra comemorando. Pois é, então a gente tem a renúncia dele. A outra notícia internacional da semana, Sinara, que eu queria destacar, aconteceu ontem, né? Shinzo Abe, ex-premier do Japão, morreu em atentado a tiros, né? O autor seria um ex-membro do exército, né? Teria trabalhado na marinha japonesa. Foi durante um ato de campanha, né? Uma panfletagem, parece que ele foi aí assassinado. Uma situação aí bem, bem triste, né? Que abre até um certo alarme para o Brasil também, né? De ficar de olho aí nessa impossíveis atentados. O Lula estava mesmo de colete, né? Exatamente, exatamente. O ex-presidente Lula estava de colete nesse ato na Cinelândia. Já vou então trazer essa pauta, Sinara. O ex-presidente Lula reuniu nessa quinta-feira, né, 50 mil pessoas na Cinelândia, no Rio de Janeiro. Tem gente até dizendo que foi mais, né? Pois é, o ato foi muito grande, muito grande. A gente surpreendeu, né? Acho que até a própria organização surpreendeu, né? O evento era planejado para 30 mil pessoas. De início, era o que a gente ouvia, né? E veio aí essa multidão. Um ato que foi organizado aí com muita segurança, né? Pensando na segurança, não tinha grades instaladas na Cinelândia para controlar a entrada, tinha detector de metal, não podia entrar com alimento, garrafa, embalagem plástica, objeto de vidro, o cabo e da bandeira. Assim... Exatamente, ainda assim teve um atentado, né? Um homem jogou um explosivo, do outro lado da grade ele jogou um explosivo, caiu no público, né? Esse explosivo ainda não se sabe exatamente o que foi, né? Isso que caiu, né? A campanha de Lula diz que foram focos de artifício, mas o UOL diz que foi uma bomba com fezes, e a gente tem a narração nas redes sociais de do Roberto, que estava lá, né, nesse local, né? E ele diz que foram três bombas com líquido fétido que atingiu a população. Não sei se o Guilherme consegue colocar para a gente o tweet do Roberto. E ele fala uma coisa importante, né? Ele fez uma thread nas redes e ele fala uma coisa bem importante, né? Que isso aí feriu pode ser... Feriu a esposa dele, né? Ele está falando aqui que feriu a esposa. Deixa eu ler aqui o tweet dele. Sobre o artefato que explodiu no evento ontem na Cinelândia, que feriu minha esposa, gostaria de deixar o seguinte registro. A garrafa PET contendo líquido fétido, com três bombas de grande impacto arremessado do lado de fora da área cercada, caiu exatamente sobre nós. Eu,
minha esposa, né? E uma amiga. Nossa, que horror, hein? E assim, a pessoa dá o que tem, né? Como o bolsonarismo é fétido, é um líquido fétido, então eles só podem dar para as pessoas líquidos fétidos, né? Agora, poderia ter sido mais grave, né, Lucas? Exatamente, Sinara. Ele destaca aí nessa thread também que isso pode ser enxergado como um ato de terrorismo, né? Porque busca assustar as pessoas, busca desmobilizar as pessoas para estar em lugar seguro, né? Então é mais um, né, Sinara, que a gente teve também aquele episódio, né, do agrotóxico sendo jogado lá em Minas Gerais. Então é importante ficar de olho, né, nessas movimentações e cobrar mais segurança, né, Sinara? Mais segurança nesses atos. Esse homem que arremessou esse objeto, esse artefato, foi detido. A polícia militar disse que ele foi detido. E, enfim, vamos ver, né? Nos próximos atos públicos, né? Bastante atenção tem que estar voltada. E, Sinara, isso aí faz parte, na verdade, de toda uma estrutura, toda uma estratégia do bolsonarismo, né? De ataque, de desestabilização das eleições. E isso, sim, essa questão foi levada pelo ministro Luiz Edson Fachin para os Estados Unidos, em um evento que ele participou lá, dizendo que nos Estados Unidos, no Brasil, pode ter uma reação pior do que a do Capitólio, né? Nossa. Quando os trumpistas não aceitaram. Está corretíssimo, Fachin. Não, é isso. Então, levando para os Estados Unidos essa pauta, Sinara. E a gente teve uma movimentação no Congresso dos Estados Unidos, essa também queria destacar, ameaçando cortar recursos para os militares brasileiros em caso de movimentações golpistas das Forças Armadas, né? Então, teve aí uma emenda apresentada ao orçamento, cobrando a neutralidade das Forças Armadas brasileiras durante as eleições presidenciais. Então, aí, uma questão importante, né? Vamos ver como é que as Forças Armadas vão se portar depois disso, né? A gente tem que torcer para o Trump não voltar, né? Essa é a verdade, gente. Porque na hora que esses militares furrecas que estão ao redor do Bolsonaro, né? Essas pessoas sem nenhuma formação intelectual, pessoal de baixo nível, né? Assim, eu acho que, assim, comparando com o Bolsonaro no Congresso, baixo clero nas Forças Armadas que cercam o Bolsonaro, no momento em que eles tiverem o apoio do presidente dos Estados Unidos, a coisa vai ficar ruim. É isso. Bom, Sinara, eram essas notícias que eu queria destacar essa semana. Ô, Lucas, deixa eu te perguntar uma coisa. Você, a situação lá no Peru, como é que tá, hein? Nossa, mas esse Pedro Castilho vai dar problema pra gente, hein? Sinara, saiu do partido, né? Agora tá... Não, confesso que Peru é muito difícil de acompanhar, né? Porque cada dia é uma coisa, é uma notícia maluca atrás da outra. Cada dia que passa, eu confesso que tem para poder ficar entendendo exatamente o que está acontecendo, eu preciso fazer uma imersão ali, porque é uma coisa difícil da gente entender, né? Porque foram movimentos, na verdade, que já estavam meio claros, né? Que ele ia sair do partido, mas tem uma base de sustentação ainda razoável no Congresso, inclusive com a esquerda peruana ainda sustentando Pedro Castillo, entendendo que é importante mantê-lo no governo, porque há possibilidade nesse cenário de se cair o Pedro Castillo, quem assumir seja a extrema-direita, né? Não Keiko Fujimori, mas um outro expoente de extrema-direita. Meu Deus, se ficar o bicho pega, se correr o bicho come. O Falas da Lucinha tá falando aqui, baguri bonito, inteligente. Olha, você viu que semana passada o Chico Sá se desfez em elogios a você? Você chegou a ver, não? Não vi, não, Sinara. Ah, depois quando ele entrou aqui, ele falou, caramba, mas esse Lucas Rocha é muito talentoso. Nossa, dê uma olhada. Ele rasgou elogios para você. Adoro ele. Merecidos, inclusive, tá? Lucas, muito obrigada pela sua participação aqui, sempre ótima. A Maria Nadia Rodrigues fala aqui, boa noite, Sinara e Lucas, acho bonita a forma carinhosa com que vocês se encontram na live. Nunca vi pessoalmente, mas já amo o Lucas Rocha, doida para encontrar ele na posse do Lula em janeiro de 2023, para a gente tomar umas aqui em Brasília, né, Lucas? Com certeza, Sinara, a gente se encontra assim. Beijão, terça-feira, Fórum Global, é isso? É isso, Sinara. Terça-feira, 18h30, Fórum Global com Ana Prestes. Ah, massa. Ó, beijão, querido. Até a próxima.
Ó, Tereza Domingos fala que fez um superchat para dizer: Sinara, não sei se você já entrevistou o diretor e escritor da peça Verdades, mas fica a dica: peça teatral Verdades, Centro Cultural São Paulo, diretor e escritor Alexandre Dalfarra. Opa, fica a dica anotada, Tereza. É, eu mesmo estou querendo trazer aqui um diretor de teatro. É, o Ivan Cabral, que inaugurou o Cine Biju. Cinema de rua é sempre uma maravilha, né? Mas hoje eu quero apresentar para vocês uma figura maravilhosa que eu entrevistei de manhã, porque agora ele está num show. Mas vocês têm que conhecer esse cantor que se chama Juliano Madeirada. Ele tem um site chamado Madeirada Brasil, que já está com mais de 100 mil seguidores no YouTube. Simplesmente, gente, o Madeirada, que é goiano, mas radicado em Iguaí, na Bahia, ele já fez mais de 200 músicas com o Lula. Ele até encontrou com o Lula durante a entrevista, vocês vão ver. Então, assim, ó, eu vou colocar a entrevista para rodar. Comentem, comentem bastante, façam superchat, se inscrevam, compartilhem, que no finalzinho eu volto para ler os comentários de vocês e ver a reação a essa figura, Juliana Madeirada. Pode colocar. Eu estou aqui com o Juliano Madeirada, o cantor daquelas músicas do Lula que vocês todos conhecem. Então, assim, antes de começar o nosso papo, tudo bom, Madeirada? Tudo bem? Como é que você tá? Tudo ótimo. Antes de começar o nosso papo, eu vou colocar para vocês um clipe curtinho para vocês ligarem o nome à pessoa e aí depois a gente começa o nosso papo. Coloca o vídeo dele com o Lula, Tati. Eu tô com saudade do tempo de Lula, que abra essa Lula no meio do povo. Não tô aguentando, o dinheiro acabando e nós sofrendo comendo só ovo. Volta, meu guerreiro, volta e traz de volta nossa esperança. O teu abraço é puro, é verdadeiro, é como um sorriso de uma criança. Volta, meu guerreiro, volta, que o nosso povo te quer tanto bem. E pra cuidar da nossa gente, igual você não tem. Madeirada, Chega de Brasil. ovo, é Lula de novo. Chega de ovo, é Lula de novo. Chega de ovo, é Lula de novo. Muito obrigado, Lula. Você é a esperança de todos os brasileiros, assim como eu me sinto representado por cada um brasileiro que teve essa oportunidade de cantar ao lado dessa figura que vai trazer esperança de O Brasil está precisando de gente com a criatividade de vocês. Um prazer imenso conhecer vocês. Obrigado. Muito bom. Isso bombou nas redes, né, gente? Então eu chamei o Madeirada aqui para te conhecer ele de perto, quem é esse cantor que está fazendo as músicas do Lula. Aí eu queria começar do começo, tá, Madeirada? Eu queria que você contasse de onde você é. Você vem de que cidade? Eu sou, na verdade, eu nasci em Araguapaz, Goiás, entendeu? Aí, com 7 anos, eu vim morar na Bahia com meu pai. Estou na Bahia até hoje, na cidade de Iguaí. Iguaí é próximo Vitória da Conquista, mais conhecido Itabuna, Ilhéus, terra de Jorge Amado. E aí eu tinha um canal no YouTube, e o dia que o Lula ficou elegível, né, eu vim acompanhando toda a história do Lula, da perseguição, da prisão política. E aí, no dia que ficou elegível, eu falei: poxa, sugere uma música. Meu canal ainda pequeno no YouTube, né? Era 4 mil, 5 mil inscritos. Hoje está chegando a 100 mil agora. Esse mês vai bater 100 Uau! mil. Aí é o maior no segmento de música política, de jingle, o maior do país hoje, graças a Deus, né? E é esse tema Lula, que é um tema universal, um tema conhecido mundialmente. Então, assim. Nesse dia eu fiz uma composição, eu julgo uma das mais bonitas que eu tenho, e Volta, Meu Guerreiro. Aí eu fiz essa música, a música bateu 7.500, as minhas músicas batiam 100 visualizações por dia, 150 quando era uma música relevante, e a do Lula bateu 7.500 no dia, em 24 horas. Aí não parou, ela hoje está com quase 1 milhão, entendeu? Tem música que tem mais de 1 milhão. Tem música aqui no TikTok que bateu 100 milhões em um mês. Esse aí foi a. Caramba! Aí a do TikTok foi porque sugeriu uma dancinha, né? Aí as pessoas replicaram aquele vídeo e aí quase 20, parece que foram uns 18 mil perfis
17 mil e tanto que fizeram, refizeram a dança, refizeram a música, né? E aí, multiplicando, o primeiro casal mesmo chegou a mais de 15 milhões, um casal, uns senhores aí. Aí foi muito bom, essa música passou de 100 milhões no TikTok. Seu canal no YouTube é o Madeirada Brasil, né? No TikTok também? No TikTok também é o Madeirada Brasil. E aí lá tem os conteúdos que eu faço pro Lula, né? Assim, a vantagem de tudo isso é porque eu consigo, por exemplo, no TikTok, que é um habitat de pessoas mais novas, pessoas que mais influenciam assim nessa a juventude, que tem a dancinha, que tem a coreografia. Embora todo mundo está usando TikTok hoje, né? Virou uma modinha. Mas é onde a campanha convencional não chegaria, né? Com tanta força, como está chegando com as músicas que eu estou fazendo, entendeu? Então foi muito bom isso aí, porque a gente está atingindo uma turma que a campanha convencional, muita gente não tem muito interesse às vezes. Mas está se falando o nome do Lula, o projeto Lula, com dança, com coreografia, com animação, com alegria. Isso aí eu tenho conseguido nas plataformas, não só no TikTok, como Instagram, Facebook, Quai. Então, assim, isso tem sido muito bom, eu acho, para a campanha, né? E com isso eu fiz amizade com o Lula, eu tive a oportunidade de conseguir. E como foi que vocês se encontraram? Ele viu a música, gostou, e aí promoveram o encontro de vocês? Como é que foi isso? Ele já vinha acompanhando, não sabia quem era, eu também não conhecia. E aí o Paulo Pimenta, meu amigo Paulo Pimenta, e outros amigos como Rony Teles, aqui é Santarém, o pessoal divulgava o conteúdo, me ajudou, e eu tenho certeza que foram muita gente, né? Na verdade, o povo abraçou a ideia, e isso faz com que tenha essa notoriedade. Aí chegou até ele. Aí eu conheci outras pessoas que falaram com o Stucker, o Ricardo Stucker, que é o fotógrafo do Lula, a pessoa da confiança do Lula, que é um pai para mim, né, nessa relação. Aí eu conheci também o Paulo Pimenta e outras pessoas que ajudaram. Aí o Paulo Pimenta me colocou numa reunião virtual com o Stuckert. Olha, vamos falar aqui com o Stuckert, é a pessoa certa. Aí, assim, eu andei esse tempo todo, procurei várias pessoas ligadas a Lula. É porque eu queria mostrar meu trabalho, pelo menos para alguém que conhecesse Lula. Eu tinha uma ideia, assim, poxa, eu vou... Alguém que trabalha na campanha, na mídia do Lula, para ver se aproveita alguma coisa minha. Eu procurei Gilmar Tato, procurei uma turma danada aí. Olha. Ah, fala com fulano, fala com Beltrano. Poxa, nenhum me deu muita atenção no primeiro momento. Aí eu consegui falar com Lula. Aí eu falei, poxa, eu não sabia que eu ia conversar com Lula. Eu não sabia que eu ia encontrar com Lula. Eu pensava que eu ia falar, pelo menos, com alguém ligado a ele. Olha, eu muito bem, parabéns pelo seu trabalho, eu sou amigo do Lula, eu sou ligado ao Lula, eu trabalho com o Lula. Não, eu consegui falar com o Lula, isso para mim, essa amizade, ele já me recebeu todas as duas vezes que ele veio a Salvador, ele me recebeu no hotel, olha, vem pro hotel, vai comigo para lá, eu cantei para ele de noite. Aí ele volta no café da manhã, traz um violão que eu quero ouvir agora com violão. Então, assim, ela me apresentou ao governador, esse aqui é meu cantor, esse é meu amigo aqui da Bahia, ou da sua terra, e me apresentou a outras pessoas influentes também. Eu até cantei na abertura do evento em Salvador agora, com ele. Então, assim, foi muito bom. Aí, com isso, como eu te falei, né, o Pimenta me colocou nessa reunião, o Stuka começou a me dar atenção, ligou uma vez, duas vezes, falou comigo pelo telefone, depois o Stuka, espera aí que... Alguém quer falar com você aqui? Aí eu, quem? Ele, não, escuta aí. Aí eu escutei a voz de Lula, rapaz. Me faltou a... Eu fico emocionado, porque me faltou o chão na hora, assim. Porque, assim, tudo ligado a Lula, eu não é política, não é... É uma paixão que eu tenho, não é da agora também. Eu venho acompanhando todo o sofrimento de Lula, tudo que Lula passou. Inclusive, tem uma música muito bonita, que é Vencedor, que fala que quando tentaram atingir o Lula... Atingiu foi o porteiro, atingiu a empregada, atingiu o menos favorecido. Não foi Lula que atingiu. Lula não precisa ser presidente do Brasil mais, Lula não precisava de nada disso, entendeu? O Brasil precisa de Lula. Então, assim, quando tentaram atingir Lula, machucar o Lula, machucou foi quem menos tem condições, foi os menos favorecidos que pagaram esse preço, né? Claro que Lula sofreu muito, a família sofreu muito, mas conseguiram atingir milhões de brasileiros. O Brasil hoje... está nessa situação que está por causa dessa perseguição política que teve, de não deixar Lula ser candidato a todo custo e aceleraram tudo o processo, tramaram o processo, manipularam tudo para conseguir colocar o Brasil na situação que está.
Então aí eu fiz essa primeira música, Volta Meu Guerreiro, e aí não parei mais. Eu falei, poxa, já que deu certo, eu vou fazer aqui todo dia uma música. Aí tem. Essa vencedora é sua? Também é. Quer cantar ela um pouquinho? Eu não sei a letra, não, ela é meio complexa. Eu sei que o refrão é vencedor, és um vencedor, a sua estrela sempre vai brilhar, eternamente Lula lá, vencedor. Que legal, massa. O refrão é assim, fala. Me diz uma coisa, Madeirada, por que que o Lula te inspira tanto? Na verdade, isso eu já... Eu sou filiado ao PT há muito tempo. Mas, assim, na primeira impressão do Lula, que o Lula vinha, meu pai era um micro fazendeiro. Aí o fazendeiro tinha aquela ideia, Lula é comunista, vai tomar o gado, vai tomar as terras, que vai fazer isso, vai fazer aquilo. Meu pai não acreditava, não queria votar de jeito nenhum. Aí eu ainda não tinha muito entendimento político. Aí... meu tio e meu primo e a minha família também acompanhavam o PT e era fã. Aí me ensinou a acompanhar também desde aquela época, quando o PT precisava de apoio, quando o PT não tinha militância. A gente foi o primeiro a levantar as bandeiras aqui no município e tudo, para conseguir eleger um vereador apenas. Aí meu pai falou, ah, então eu vou votar para ver. Quando Lula ganhou, meu pai tinha energia na fazenda, porque ele e meu tio vendeu 30 vacas para colocar energia na fazenda, por causa da distância de 800 metros, os postes, tudo era um custo, a pessoa tinha que bancar a sua energia. Isso a 2 quilômetros da cidade. Aí meu pai conseguiu colocar essa energia com meu tio, e um povoadozinho via os fios passando em cima das casas. Viram esses fios passando em cima da casa durante 10 anos, e não podia puxar energia para a casa deles. Era aí, quando o Lula chegou, que entrou, colocou energia no interior todinho, esse povo teve energia de graça, todo mundo. E aí você viu como foi. Aí meu pai ficou fã também, e com isso eu fiquei apaixonado e, né, sensibilizado, porque a gente não anda aqui menos de... Eu ando aqui 100, 200 metros aqui, eu vejo alguma coisa do governo federal presente na vida da gente, além dos projetos sociais, né, e educacionais e de integração social que foram feitos nos governos do PT. Então, isso aí me apaixonou tanto, de tal forma, e aí a gente vai acompanhando e vendo como é feito, qual é o interesse dos ricos, dos poderosos, em tirar direito das pessoas, em tirar direito dos trabalhadores, em minar essa qualidade de vida que Lula conseguiu dar para o povo menos favorecido, né, que passou a ser gente, esse povo passou a ser notado, deixou de ser estatística para fazer parte do governo diretamente, entendeu? Então, isso aí eu acompanhei, eu sei falar e vivi e tudo isso, porque, assim, tudo que eu tenho, tudo que eu consegui, que eu estudei, tenho amigos e colegas e alunos que chegaram a ser formados em administração de empresa, através dos projetos sociais, de cota, de coisa educacional. Então, assim, tudo isso eu presenciei, então isso me deixou apaixonado. E quando eu vi essa perseguição com Lula, que a gente viu Lula passando por tudo isso, que a família de Lula foi hostilizada, foi violentada na preservação do seu interior, né, que é o que mais mexe com a gente, a invasão da privacidade, a invasão de tudo, a família de Lula, que tanto deu alegria para o povo, ser perseguido dessa forma, isso aí me machucou também. Eu me senti como se eu fosse um... Eu me senti como eu tivesse ali. Na verdade, eu também fui atingido, como muitos brasileiros estão sendo atingidos até hoje. Então, isso me deixou apaixonado. É uma ingratidão, né, Madeirada? Parece uma ingratidão, né? Porque um cara que fez... O que que o Lula fez, além de se dedicar ao Brasil? Desde que ele apareceu na política, ele só se dedicou ao Brasil para ser tratado como foi tratado, né? Isso, e continua dedicando, porque, assim, como eu falei, o Lula tem tudo que ele tem, tudo que o Estado poderia dar para ele, o que ele precisa para viver bem e sem problema nenhum, ele tem. Lula está enfrentando fake news, está enfrentando de novo tudo isso pelos brasileiros, ele tá se doando, entendeu? Abdicando de uma vida boa que ele pode ter o resto da vida, porque o Estado garante isso a ele, pelo que ele fez e pelo que ele, por direito, né?
E ele prefere sacrificar mais uma vez, sendo alvo de uma enxurrada de fake news aí, de mentiras, fabricada por aqueles que não quer ver a empregada viajar de avião, não quer ver o pobre na escola, não quer ver o negro tendo vez, tendo voz, não quer ver outras classes sociais emergentes, né? Quer continuar dilapidando os direitos dessas pessoas, tirando esses direitos. Então, isso aí, ele deu a vida, ele está dando novamente, ele está se doando novamente de forma cega, né? Ele entrou nesse projeto aí pelo povo, apenas pelo povo, e isso aí, a gente sabe que é verdade, todo mundo quer destruir, quer manipular a verdade, mas a gente que está acompanhando sabe disso. Você acha que Bolsonaro... você conseguiria fazer uma música para o Bolsonaro? É engraçado que um dos contatos que eu tive com o Pimenta foi sobre isso. Um pessoal do Sérgio Moro, na época, me procurou. Falou, olha, porque o Moro está tendo muita dificuldade de entrar no Nordeste e você fala a língua do Nordeste, você canta o Nordeste, você retrata aquela música que você fez para o Lula, Tô com saudade do tempo de Lula, né, que, do Chevette cheio de gasolina, que está comendo só ovo, e a sua voz é do Nordeste, o seu sotaque é nordestino, sua música é nordestina, e a gente, o Moro, está tendo dificuldade de entrar no Nordeste. A gente queria fazer uma proposta para você desembarcar desse projeto Lula e a gente fazer uma exclusividade com o Moro, vai lhe dar um bom dinheiro. E eu falei, poxa, mas eu até hoje eu não pensei em dinheiro ainda, mas assim, como você está falando, né? Aí ele é um negócio de em torno de 500 mil a 1 milhão de reais, você não vai ter isso com Lula, você não vai ter isso com seu YouTube, você não vai ter isso com seu trabalho. Aí eu falei, poxa, eu posso mudar até de vida, mas eu não vou mudar minha camisa, entendeu? Eu poderia mudar de vida, mas eu não posso mudar meu coração, eu não conseguiria mudar meu coração. E é como eu falo, para o Moro eu não conseguiria, imagino para o Bolsonaro. A música que eu faço, bastante música para o Bolsonaro, mas é lapada no Bolsonaro, é pau no Bolsonaro, tá tudo caro, a culpa é do Bolsonaro, tira esse cara daí, entendeu? E eu consigo fazer dessa forma, mas assim, para enaltecer ele, até porque não teria, né? Eu teria que mentir muito para conseguir fazer uma música pró-Bolsonaro, e aí eu não conseguiria também. Canta pra gente aí essa música do Tá com saudade do Lula pra gente. Deixa eu ver aqui. Ô Lula, teu nome tá guardado no meu coração, tu não me sai da mente, não. E aqui no meu barraco todo mundo já te ama. Deu saudade do tempo de Lula, que a vida era boa, eu comia, eu bebia. Tinha carne, cerveja e churrasco, e o meu Chevette cheio de gasolina. Tô com saudade do tempo de Lula, de votar em Lula no 13 de novo. Não tô aguentando, dinheiro acabando. E vai sofrendo, comendo só ovo. Eu tô com saudade do tempo de Lula, me votar em Lula no 13 de novo. Não tô aguentando, dinheiro acabando. E vai sofrendo, comendo só ovo. Uhul! Muito bom! Sabe o que eu queria te perguntar? Essa história do ovo, né? Acho que essas são duas músicas tuas que falam da questão de que o povo está comendo só ovo, que não come mais carne. Eu tenho um amigo, viu Madeirada, que ele, Max Maciel, aqui de Ceilândia, que um ele brinca. Hã? Você conhece ele? Não, manda um abraço para ele, já quero conhecer. É muita gente fina. E aí o Max, ele fica falando assim, ah, eu fico muito chateado com esse povo vegetariano querendo que eu coma zoiudo. Zoiudo é ovo, né? Zoiudo. Zoiudo, aí ele CD. Fala assim... Hã? Aqui a gente fala CD também, né? Que é redondo. CD. CD. Zoiudo. Zoiudo. Aí ele fala assim, poxa, o pessoal vegetariano, eu passei vários anos comendo zoiudo e eles querendo que eu não coma minha carne?
né? Porque as pessoas têm vontade de comer carne. Quem nunca comeu tem vontade de comer, né? Então, o ovo acaba sendo muito simbólico desse momento, né, Madeirada? Muito, é. O ovo é porque retrata, né? Na verdade, mostra a realidade alimentar do brasileiro, do poder de compra que o salário mínimo perdeu, né? E com o abuso do preço da carne, eu às vezes exemplifico aqui para o povo da minha cidade. Olha, o prefeito atual teve uma turma que elegeu ele, ele vai governar para essa turma. Como presidente não é diferente. Os latifundiários elegeram, os grandes empresários, né? A nata rica da sociedade investiu, os acionistas da Petrobras ajudaram ele a se eleger. Então, assim, ele vai governar para esse povo. Né? Os latifundiários e o agro rural aumentaram o preço da carne, ele ficou quietinho, deixa o povo passar fome. Importante que eu estou agradando os meus eleitores. Ele não vai mexer no eleitor dele para favorecer o eleitorado de Lula, porque o povo que quer comer carne e não está conseguindo, que quer fazer um churrasquinho no final de semana e não está conseguindo, é uma grande maioria eleitor de Lula. E o que vende a carne é 100%, praticamente 100% eleitor de Bolsonaro. Então, o povo tem que fazer essa leitura. O pobre não é. O pobre nasceu na esquerda. O pobre não é de esquerda por opção. O pobre nasceu na esquerda, ele é esquerda. Aí ele acha que ele está sendo direita. Ele não é direita. Ele nasceu esquerda, ele nasceu pobre, ele nasceu nessa classe social. Não adianta ele querer ser de direita. Ele não vai ser de direita. Ele vai ajudar a direita a tirar proveito do trabalho escravo dele, mas ele nunca vai ser de direita, ele nunca vai sentar do lado direito do governante, né? Então, a história já diz isso. Então, é uma pena que essas pessoas não interpretam direito essa condição social. Então, o Bolsonaro, da mesma forma, ele vai governar, como eu falei aqui, para o fazendeiro que vende a carne, para o produtor. Ele não vai governar para o que consome a carne. O que consome a carne que tem dinheiro, tanto faz um quilo de carne por 100 reais para quem tem uma média de 30 mil reais por mês de faturamento ou mais. 100 reais num quilo de carne vai fazer falta para quem? Agora, quem ganha? Quem tem um salário mínimo vai poder comprar carne de 100 para fazer churrasco? O leite? Pois é, não vai poder beber leite mais, vai beber água. Botar cal dentro, vai ter que colocar um pingo de cal dentro para parecer da cor de leite, porque assim, do jeito que está. E isso com uma crescente muito grande para piorar, entendeu? O pessoal tem que ver que a piora era só a carne, depois veio a gasolina, a luz, né? O combustível, a luz, agora o leite, está atingindo o leite, está atingindo tudo. O supermercado, como o Guedes falou, né? O povo agradece ele quando entra no supermercado, deve ser o supermercado dele, né? Ele e a família dele, porque como é que vai agradecer o Paulo Guedes que entra no supermercado hoje? Impossível. Ó, essa semana foi aprovada a tal da PEC, que é uma PEC da compra de votos, né? Eu vi muita gente falando PEC dos auxílios, PEC das bondades, mas a real é que é a PEC da compra de votos. Eles querem iludir o povo dizendo que o Bolsonaro é bom e que deu essas coisas para o povo para conseguir votos. Você acha que vai funcionar essa estratégia deles aí no Nordeste, Madeirada? Bom, assim, vai depender muito, mas eu acho que não vai funcionar, entendeu? Eu acho que vai ter aquele aspecto inicial, vai dar o que falar inicialmente e tal, mas assim, quando for para a realidade, o ir para a realidade é a melhor coisa. Quando entender que os 600 é maior que 400, mas é menor do que o poder de compra de antes, que vai comprar menos, porque supermercado com isso aí já está aumentando as coisas, como você viu o leite, tudo está aumentando por causa dessa especulação de que vai aumentar esse Auxílio Brasil. Então, assim, quando o povo comparar, bom, mas é 600, mas eu estou comprando menos do que quando era 200 antigamente no governo Dilma, entendeu? Do que era 100 e pouco, eu estou comprando menos. Aí o povo vai entender, aí ele vai para casa, pô, eu estou com fome, ainda está ruim, não está bom. E foi uma coisa que Bolsonaro, quem conhece o coração dele, quem viu a zombaria dele com os mortos, eu estava comentando hoje que eu não vi ele, uma fala dele para falar, olha gente, eu vim aqui nesse programa
de governo, de televisão, lamentar, falar sobre o sentimento aos familiares que perdeu. Você não viu ele se sensibilizando com ninguém, não viu nada disso, você não viu. Só viu ele zombando, imitando pessoas com asma, pessoas com fadiga por causa da doença, dizendo que não era coveiro. A gente só viu isso. Então, não tem como a pessoa dizer que ele tem um bom coração agora, que está dando R$600, porque ele está com pena do povo. O povo passou fome, o povo estava na fila do osso, e ele dizia que não tem fome no Brasil. Ninguém viu o Bolsonaro falando, não, nós vamos aqui fazer agora uma ação para amenizar a fome, o desemprego, nada. Nem preço de gasolina, nada. Ele Você acha que o povo vai ter memória desse período da pandemia? Porque ele fica dizendo o tempo inteiro, ah, é culpa dos governadores, culpa dos... Você acha que as pessoas vão ter memória dessas coisas que você está falando que ele fez, de zombar dos mortos, dizer que não era coveiro, fingir falta de ar? Você acha que as pessoas vão lembrar, Madeirada? Isso aí cabe nós. Está massageando o ego do povo aí, a memória e... A campanha, todo mundo, olha, se eu lembro disso aqui, escuta aqui mais uma vez, não custa nada. Então, assim, eu acho que ele já se rotulou um cara terrível, né? Ele já se rotulou um cara péssimo. Ele não vai tirar mais esse rótulo. Ele pode até fingir falsidade. E o povo sabe o que é ser falsidade, entendeu? Não tem dificuldade em assimilar isso, que todo mundo vai entender que isso foi falsidade, que isso foi mentira o tempo todo, porque ele já se autorrotulou, e isso a vida toda. Ele não falou outra coisa, ele não... quem votou, já votaram, o povo não tinha que votar enganado nele. Ele já dizia quem ele era, toda a vida ele já se falava quem ele era, que ele era a favor da tortura, que crente tem que ter arma, que Jesus tem que ter arma. Ele falou que Jesus tem que ter alma. É muita loucura, né? Eu não queria nem falar isso, porque, assim, eu acho que a pessoa que é evangélica, que tem amor no coração ao próximo e vê o ensinamento bíblico como é feito, ao pé da letra, jamais ia compactuar e compartilhar coisas desse tipo, né? Porque, antes de tudo, a pessoa tem que adorar a Deus. Bolsonaro é só mais um político oportunista, que quer tirar vantagem. Na verdade, ele já não pensa mais em tirar tanta vantagem, que dinheiro ele já tirou demais. Ele só pensa agora em fugir da cadeia, né? Porque a cadeia para ele é certa pelos crimes que cometeu, pelo tanto de sigilo que já declarou, e ele vai perder esse sigilo, ele sabe disso, o Lula já falou que vai quebrar o sigilo dele, e vai dar autonomia para a Federal, para a CGU, para todos os veículos de informação. Vai dar autonomia, então ele não tem, ele sendo investigado aí. Quer dizer, a gente já está vendo. Imagine uma justiça com autonomia para fazer quebra de sigilo, usar a tecnologia para investigar o paradeiro de tanto dinheiro, de orçamento secreto, desses sigilos que decretou, de cartão, de propina na vacina. Então, assim, isso vai ser uma coisa que vai desnudar de tal forma. E a gente que já vê isso hoje, mas o povo vai ver isso aí escancaradamente, bem exposto, né? Bem detalhado, todo o esquema. E isso só com a quebra do sigilo e com a autonomia. Galera aí tá fazendo uma bagunça, né? A galera aí na casa. É tudo para não ir preso. Ele não tem projeto. Eu estou falando dos meninos, das crianças que eu estou ouvindo aí no fundo da sua live. São seus filhos, né? Deixa eu falar com ele rapidinho, que eu acho que eles não estão entendendo. Não, tá tranquilo, não dá para ouvir, não. Eu estou só de brincadeira aqui mesmo, tá tranquilo. Ele dando bronca nos meninos. Não, eu estou só brincando, Madeirada. Estou só brincando. Eu sou brincalhona. Eu estou ouvindo a vozinha deles ao fundo. Aqui em casa também ele tem criança. Ele está brincando com o celular e falando com os amiguinhos ali no quarto. Me diga uma coisa, como que você faz... para compor essas músicas que você... Já são quantas músicas que você fez para o Lula? 250 músicas, eu acho. Como? Tem muita música. 250 músicas? Caramba, é muita música. Dá para você fazer vários shows com músicas diferentes, né? Ah, sim, show tem muito.
A primeira que eu fiz foi Volta Meu Guerreiro, aquela que eu passei o som no início aqui. Volta, canta aí pra gente. Vou tentar fazer aqui. Volta pra fazer o bem pra esse povo humilde. Meu querido Brasil, eu amo de paixão. A força do nosso povo é ele. E vem pra fazer bem feito outra vez. E volta, meu guerreiro, volta, e traz de volta nossa esperança. O teu abraço é puro, é verdadeiro, é como um sorriso de uma criança. Volta, meu guerreiro, volta, que o nosso povo te quer tanto bem. E pra cuidar da nossa gente, igual você não tem. Essa aí é uma das mais demais. Bonitas. Essa aí seu gênero é mais sertanejo, né, Madeirada? É um pouco de forró, um pouco de tudo. É o gênero tapa-buraco, né? Eu não tinha um cantor, eu tive que cantar e eu acabei cantando tudo. Essa música mesmo, quem canta é o Luizinho, ele não está aqui no momento, mas assim... Ele é seu parceiro, Luizinho? Eu vi que ele aparece no vídeo. Ele grava comigo, aparece no vídeo lá com o Lula. Teve outros também que gravaram. Tem mais um pessoal que... Muita gente que gravou. Bota essa voz aí para mim na música de Lula. Sua voz combina, vai ficar bom. Os amigos, né? Eu trabalho nessa área, eu tenho banda musical. Então, assim, eu já tenho parceiros dessa área. Que também e são como Lula, é que você né? faz para criar as músicas? Você fica compondo em casa? Conta aí para a gente um pouco do seu processo criativo. Eu componho rápido algumas músicas objetivas. Tipo, chega de ovo, é Lula de novo. Chega de ovo, é Lula de novo. Então, assim, essas músicas são um pouco mais rápidas. Aí eu vou bater no Bolsonaro, aí eu também é como coisa rápida, que eu não gasto muito tempo com isso. Mas quando eu vou fazer uma música, nesse estilo, né? Aí, tipo, mais volta melódica, né? Aí dá mais um trabalho, dá mais uma letra, né? Aí demora um pouquinho mais, tipo aquela que você já ouviu. Que saudade desse tempo, que tudo era bom pra gente, que a vida era bem melhor, e o Brasil tinha presidente. Hoje tudo é tão difícil, o país tá sem direção. O que será da nossa gente? E o futuro da nossa nação. Porque o Brasil tem pressa, nosso povo, nossa gente. O que o nosso Brasil precisa é de Lula presidente. Chama Lula e chama Lula aí, pro nosso povo ser feliz. Chama Lula e chama Lula aí, pro nosso o Brasil voltar a sorrir. Então, assim, uma música dessa requer um... Muito boa, linda. E me diz uma coisa, e as do Bolsonaro, você disse que já dão menos trabalho. Tem alguma curtinha assim que fez sucesso contra o Bolsonaro? A que fez mais sucesso é essa aqui. Lula tá liberado, o gado desesperou. Bozo já deu xilique porque Lula disparou. E não tem nenina, o povo já decidiu. Lula é o mais querido presidente do Brasil. Vai levar peia, vai ser lapada. E o couro é grande no lombo da boiada. Vai levar peia, vai ser lapada. E o couro é grande no lombo dessa boiada. Aí, ela é cheia de estrofes, né? Elas são várias estrofes e termina nesse refrão, vai levar peia. Essa música, por causa dessa gozação, vai levar peia, vai ser lapada. Ela tem mais de 1.600.000 só no YouTube. Caramba! É a mais visualizada no YouTube. Tem a do Cabeça Branca também, que tá aqui. Que eu fiz, né, uma releitura de uma música de um baiano aqui, Thierry. E eu fiz a minha versão do Cabeça Branca e ela também andou muito. Cabeça Branca é o nosso presidente. Eu tô contando as horas pra ele voltar.
Tô com saudade do churrasco com cerveja. Cabeça branca, só você pra me ajudar. Os invejosos já estão desesperados, porque a onda agora é selfie com o patrão. E o patrão é o cabeça branca, o mais querido, preferido da nação. E quem disparou foi o cabeça branca. Quem tá liderando é o cabeça branca. E todo mundo tira selfie com coroa. Quando ele voltar, aí vai ser só vida boa. Então, assim... Muito bom. O pessoal vai adorar aqui quando assistir. Já estão assistindo nesse momento que a gente está falando aqui. Eles já estão assistindo. Tenho certeza que está todo mundo curtindo muito o seu trabalho. O pessoal da campanha do Lula, Madeirada, está aproveitando todas essas músicas? A gente já fica até preocupado. Então, minha preocupação também é essa. Eu conversei com o Stuker, a gente está ajustando para a gente ter uma reunião, algumas coisas, porque, assim, algumas que eu cantei aqui não são conhecidas, tão Sim. conhecidas pelo público, são músicas da minha preferência. Eu sei que são boas, eu sei que precisam ser aproveitadas, tem música de índio, tem música que fala de toda, de tudo eu coloco. E, assim, mas o Lula em si conhece Essa Volta Meu Guerreiro, conhece a Chega de Ovo, é Lula de Novo, que eu não cantei ainda, e eu tô com saudade do tempo, esse aí todo mundo conhece. Mas, assim, eu tenho muita música bonita. Agora, deixa eu ver aqui. Agora eu quero é Lula lá, agora eu quero é Lula lá. Ele é o melhor pra gente, é o nosso presidente. Agora eu quero é Lula lá. Essa música é muito bonita. Ó, pessoal, da campanha do Lula aí, vocês estão marcando toca, hein? Tem que fazer um show completo. Tem que fazer um show completo do Madeirada cantando as músicas do Lula, que são muito bacanas. E elas pegam, né? Essa história do ovo. As pessoas cantam isso, né, Madeirada? Canta com facilidade, mas vai dar certo, a campanha vai começar, eu acho que vai aproveitar muita coisa, já estou com contato com o Stuck, com algumas pessoas da produção, nossa. E a gente está ajustando. Tem uma também que eles não conhecem, mas eu acho muito bonita, porque ela dá um recado, assim, tudo que eu fiz essa, algumas eu fiz com coração, não foi gozação com o Bolsonaro, não foi animação, foi algumas que eu compus com coração, tipo essa aqui. O filho do Brasil, do agreste do sertão, mas que conhece o país como a palma de sua mão. Ele sabe muito bem o que é não ter o que comer, sem trabalho, sem dinheiro. Ai, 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 o que eu vou fazer? Mas eu tenho uma certeza que comida na mesa com Lula nós vamos ter. O povo quer, é Lula, o povo quer, é Lula, é Lula, Lula lá. Então, assim, essa fala... Muito bom. Eu cantei só uma estrofe, essa outra, tem uma outra estrofe que fala que a Lula fez casa para o povo, energia do Iapoque ao Chuí, entendeu? Então... É uma certeza que a gente tem que vai dar certo. Não precisa prometer. Tem música que eu falo assim, o povo já conhece Lula, nem precisa prometer. Ele já mostrou que faz e ainda vai fazer bem mais. Por isso que na pesquisa Lula disparou, lapada no capetão, nanana, desespero. É lapada do 13, lapada do 13. Então, assim, tem muita coisa que ainda não pode ser usada porque fala do 13, fala de Sim, votar. É pré-campanha, assim, né? Eu posso, porque eu sou independente, eu falo no meu canal o que eu quiser, entendeu? Agora, assim, na campanha em si, vai poder usar muita coisa, porque tem muito conteúdo aproveitável e que fala a língua do povo. Aqui deu 100 milhões lá no TikTok mesmo. Ah, eu quero que você mostre a dancinha, mostre a dancinha. A dancinha eu vou deixar daí o povo pesquisar aí, porque eu não gosto muito de fazer, não, entendeu? Até pelo horário eu prefiro. É porque é meio como é que diz assim? É uma onda que o povo faz, um gesto que fala, Bolsonaro vai, vai,
Entendi. Entendeu? Aí, assim, é tipo assim, pela lei você vai entender. E no TikTok todo mundo tá fazendo. E o bambu tá gemendo, uma mão aberta e a outra fechada, piaçando a boiada. E no TikTok todo mundo tá fazendo. E o bambu tá gemendo, uma mão aberta, a outra fechada, piaçando a boiada. Ei, Lula, eu vou votar em tu. Ei, Lula, eu vou votar em tu. E esse Bolsonaro, e esse Bolsonaro, aí não tem como eu tocar e cantar e fazer o gesto. Entendi, mas, mas todo mundo entendeu o gesto. O gesto é bem conhecido. Todo mundo faz. E aí tem um casal aqui que faz essa dancinha, que ele, só eles têm mais de 15 milhões de visualizações no TikTok. Que loucura. Então, assim, foi uma música que todo mundo fez, aí o pessoal dentro de casa, na cozinha, brincando, na academia, todo mundo saiu fazendo, outros dublavam, né? Então, assim, foi uma onda, essa música virou uma onda. E assim, entrou num ambiente que a campanha convencional não entraria, entendeu? Ou teria dificuldade para entrar. Então, assim, o pessoal do Lula entendeu isso muito bem, e eles foram muito espertos e me convidaram e já contactaram comigo. Então, estamos conversando porque a gente precisa abastecer essas plataformas digitais, né? O YouTube, o TikTok, o Instagram, o Quai, porque tem muita gente que habita isso diariamente. Então, a gente precisa levar essa mensagem lá também. E aí essas músicas têm uma facilidade, porque cria dança, cria coreografia, e aí ela viraliza. Viralizou, a gente mandou o recado bem mais longe do que a gente imaginava. Eu mesmo não achava que essa música ia tomar essa proporção. Mas é isso. A sua profissão originalmente é qual? Ixi, eu vivo da música, assim, praticamente hoje, né? Eu tenho um amigo em uma empresa pequena, e faz alguns eventos aqui com os parceiros, com os amigos. Tenho minha banda toca bem também, Madeirada é uma banda... Eu tenho a minha banda também chama Madeirada, né? Aí faz muitos shows e aqui na região é uma banda que já tocou em 11 estados diferentes e a gente manteve assim uma identidade e está sobrevivendo. Eu sempre vivi, ultimamente eu vivi da banda. Eu trabalhava num colégio, dava aula de matemática, que eu tenho formação. Ah, você é professor, né? Eu percebi que você, pelo jeito de falar, era ligado à área de educação. Eu tenho formação em matemática, e eu trabalhei nas escolas aqui, nos colégios, mas assim, me consumia muito tempo para eu produzir, porque quem mexe com música tem que estar com a cabeça leve, tem que estar com tempo, tem que estar tendo que viajar, né? A banda vai viajar, mas vai viajar quinta, aí, pô, eu tenho que matar a aula. Aí tava gerando aquele estressezinho, poxa, eu tenho que filar o trabalho, arrumar uma pessoa, substituir. Aí, assim, o professor ainda não é uma profissão que ganha o que deveria, né? O professor melhorou muito com o Fundeb, né? Com o avanço do Fundeb para o Fundeb e com esse ICMS que o Bolsonaro quer que corta aí, né? E aí eu faço uma comparação aqui com uma torneira, eu abro uma torneira grande, aí eu mostro para um bolsonarista, olha, essa torneira aberta aqui é o lucro dos acionistas. Olha como a torneira é grande, o lucro é de 32%, no resto do mundo é 6%. E essa aí eu abro uma torneirinha gotejando. Essas gotinhas aqui é o ICMS do Estado, que vai para a saúde, para a educação, para tudo que o Estado... Tem, inclusive, o estado da Bahia é contra o governo Bolsonaro, ele cortou tudo quanto é tipo de recurso, que ele é grosso, ele não está nem aí, ele atropela as coisas, não respeita nada. E o governo da Bahia, Rui Costa, está de parabéns, porque está entregando o mandato sobrando. Aqui na minha cidade é pequeno, entregando uma escola de 10 milhões com piscina, tudo que ele faz é de primeiro mundo. As policlínicas que fizeram aqui na Bahia, o pessoal que nunca teve a oportunidade de fazer um exame, com técnico profissional da área, viaja com micro-ônibus, com ar-condicionado, com internet, e é atendido por profissionais da área de primeiro mundo. Eu falo porque eu já fui lá também, fui atendido sem demora, sem nada, entrega, busca, em casa, e agora ele está fazendo as escolas com piscina, com tudo. Então, assim, preocupado com tudo isso, e contra o governo, entendeu? Mas você acha que Jerônimo ganha?
Jerônimo precisa ganhar. Eu com quem eu converso, você vai entender o que eu estou dizendo. Se Rui Costa foi tudo isso, está asfaltando aqui a minha cidade agora também. Agora, nesse momento. Se Rui Costa conseguiu entregar tudo isso de forma técnica, que ele é um governador, ele não é tão político, ele é muito técnico, entendeu? Se ele conseguiu entregar tudo isso com um governo totalmente contra, desalinhado, indo para outro horizonte que o dele, imagina agora... Com Lula, imagine como seria a Bahia. Então, a Bahia não pode abrir mão de um projeto estadual alinhado com o governo, com o federal agora. Ah, mas precisa alternar o poder, eu até concordo. Mas não nesse momento. O momento da Bahia é esse, o Baiano não pode abrir mão desse momento de estar alinhado com o governo estadual, com o federal. É um projeto que a Bahia vai marcar um golaço, entendeu? Já foi muito bom com o Rui, com tudo isso contra ele, que a gente sabe que o Bolsonaro não respeita nada. Imagine, né? Aí eu tenho uma música que eu até fiz para ele. Eu falei, com Jerônimo, a Bahia vai seguir em frente. Agora imagina com Lula presidente. Entendeu? Então, não pode abrir mão. Aí não pode abrir mão. Ô, Madeirada, e você está sentindo... Você está sentindo, assim, nas ruas do Nordeste, das cidades que você vai, que o pessoal está... Tem muito voto para Bolsonaro. A impressão que a gente tem é que parece que ele está crescendo no Nordeste. Não, eu acho assim, por exemplo, a gente fala de números, pesquisa, né? O que a pesquisa revela no Nordeste, você pode escrever aí e anotar. Pode anotar aí. O que a pesquisa revela no Nordeste vai ter uma surpresa melhor para nós, a mais, entendeu? Nunca a menos. Vai ter a mais. Você pode anotar, o número do Nordeste revela que no boca de urna vai ser X, tá entendendo? Você pode ter certeza que vai ser Y para nós. Por quê? Eu vou te explicar por quê. No meu município, por exemplo, 46% do eleitorado é na zona rural, certo? Então, uma pesquisa hoje, ela vai em Conquista, vai em Itabuna, né? Vem em Ilhéus. Alguns municípios do porte do meu, com 27 mil habitantes, a pesquisa vem ou chega. Às vezes por telefone, que agora está sendo por celular, ou presencialmente. Mas elas não vão lá nesses distritos que eu estou te falando, que tem 46% do eleitorado. Então, aqui na minha cidade, pode até ser Iguaí, que dê 63% para Lula e 17% para Bolsonaro, aqui. Mas nesses 46%, lá dá 95%, 96% para Lula, entendeu? Então, quando juntar isso, a diferença vai ser melhor para nós, você pode ter certeza. Aqui várias pesquisas fizeram isso. Várias pesquisas aqui davam a direita na boca de urna. Teve várias pesquisas, várias que deu aqui e Lula e aí ganhava no primeiro turno. Exato. Aconteceu com Wagner, aconteceu com Rui Costa, as pesquisas Ibope erraram. Erraram aqui, por isso, porque a pesquisa vai na cidade. A pesquisa vai, por exemplo, tem uma cidade vizinha aqui que deu 92% para Haddad. Pesquisa nenhuma aqui ia dar isso na Bahia, não deu, estava longe disso. Então, assim, a realidade é outra, melhor para nós. Então, assim, o Jerônimo, que a gente às vezes, poxa, será como é que tá, como é que vai ser essa transição de voto de Lula quando oficializar tudo, que chegar no corpo a corpo para o Jerônimo, como é que vai ser essa transição Lula para Jerônimo, essa transferência de voto, qual é o potencial real que Lula vai conseguir, mas assim, é muito o potencial, a gente já sabe que é muito grande, que provou isso com Haddad, que tinha 11, foi para 36 quando oficializou. E essa transferência é grande. E tem essa realidade que a Bahia, a pesquisa erra, a pesquisa do Ibope da Bahia vai errar de novo, entendeu? Então, assim, o Jerônimo pode galopar aí bem, pode galgar aí, porque ele tem uma campanha vencedora aqui na Bahia, não vai ter dificuldade, não vai, eu acho que ele não vai perder a eleição, e outra pode ganhar no primeiro turno. Eu tenho certeza disso, porque tem a transferência de voto e tem essa questão que eu estou te falando. Outra questão é muita gente não desassocia. O 13 de Lula é o 13 de Jerônimo. Para ter o discernimento de, não, o meu é 13, mas eu vou votar no 40, que é do outro candidato, no 25. Muito difícil, né? Essa desassociação é uma parte pequena da sociedade que consegue, além de desassociar isso por opinião política, com conhecimento com a urna eletrônica.
Então, mas por que ainda tem gente que vota no Bolsonaro, em tua opinião? Com esse desastre, com o desastre que foi o governo dele, eu não consigo entender, Madeirada, como ainda tem gente que vota no Bolsonaro. Fanatismo e fake news, apenas isso. E má formação política. Essa má formação foi construída pelos fake news. Isso fez um mal à sociedade tão grande. Porque se o brasileiro tivesse a consciência, não estava polarizando em Bolsonaro. Como é que polariza no pior? Aqui para nós. Como polarizar no pior? O pior está aí, todo mundo está vendo. Vai polarizar com o pior? Não pode. Então estava na hora do bolsonarista, que é anti-PT, que é anti-Lula, né? Escolher um galho mais firme para segurar. Porque o Bolsonaro é um galho seco. Né? A morte. Quer beber uma aguinha? Vou tomar aqui que eu tô. Já tô sim. Peraí que ele já volta, gente. Foi beber uma aguinha aqui e a gente já volta com Madeirada. Já imaginaram 250 músicas pro Lula? É muito, né? É demais. Eu adorei. Eu adorei. Vocês já ouviram? Já tinham ouvido? Comentem aí que depois, no finalzinho, quando eu voltar para a gente encerrar o programão, a gente comenta. Tá pensando que só tem sertanejo bolsonarista? É assim não, não é assim não. Tem gente que tá aí compondo pro Lula também. E aí, melhorou? Bora ver se vai agora, né? Como eu falei, então assim, não tem como polarizar no pior. Né? O brasileiro tinha que ter essa... Falar assim, olha, eu sou contra PT, eu sou contra a esquerda, eu acho que eu sou capitalista, eu sou o que for, eu sou anti o projeto da esquerda. Eu vou procurar aqui um candidato que tenha, que fosse a Simone, mesmo que seja também ligado a Bolsonaro, as ideias dela, mas que fosse outra pessoa menos ruim. Porque, assim, não dá para uma pessoa da igreja falar, olha, eu vou votar no Bolsonaro porque eu acredito que ele foi batizado. Eu acredito que ele é cristão. Não tem como... Nada da prática dele indica isso, né? Nada da prática do Bolsonaro indica que ele é cristão. Não sei como é que os cristãos acreditam que ele seja cristão. Quem está mais longe do cristianismo, desses candidatos que se apresentam aí, é ele. O cara que está muito mais longe. Mas é léguas, é quilômetros, infinidade a distância que ele tem do cristianismo. Então, assim, o que ele prega é tudo... Porque o cristianismo é amor, é paixão, é solidariedade, é compaixão, é perdão. Né? O cristianismo não é arma, não é violência, não é matar, não é ódio. Não é disseminar o ódio, é eliminar o outro porque o outro é menor, porque o outro é mais fraco, aí porque o outro tem uma opção diferente, não, tem que matar, tem que excluir, não. Jogar fezes, agora eles estão jogando fezes, nossa, eu nunca vi uma coisa dessa, gente, eu nunca tinha visto uma coisa dessa, bomba de fezes. Esse ódio fez um mal muito grande para o Brasil, então assim, para a gente recuperar isso, é uma formação política para o debate do diálogo novamente, que não seja com esse racismo, com tanta coisa ruim, com tanto ódio, a gente vai demorar para construir isso. E não se constrói isso, não se constrói no clube de tiro. Né? A gente tem que construir isso na biblioteca, tem que construir isso com a educação, que ele estava falando que Lula vai fechar os clubes de tiro, que vai abrir biblioteca. Sim. Moço. Foi a melhor, problema. A melhor campanha, a melhor frase que ele ajudou Lula essa semana, a melhor campanha que poderia conseguir, que eu acho que nem a equipe de Lula conseguiria com tanta influência uma coisa dessa aí, porque foi muito bom isso aí que ele falou, que vai acabar com o clube de tiro para abrir biblioteca, isso com a gente tendo maioria na juventude hoje, né, que é o eleitorado de Lula, sim. Maioria. E será que a juventude quer clube de tiro ou quer biblioteca? Não. O jovem quer crescer, o jovem quer aprender, o jovem quer ser alguém, o jovem não quer matar ninguém, entendeu? O jovem não está aí para aprender a matar os outros, entendeu? Exatamente. O jovem está aí para crescer, e só cresce com conhecimento. Ninguém cresce sem conhecimento.
O conhecimento é a escada da vida de qualquer pessoa, de qualquer jovem que tenha anseio aí de atingir um lugar ao sol, ele tem que percorrer essa escada do conhecimento, né? Não tem outro caminho. Com um clube de tiro, ele só vai matar, ele só vai aprender a matar ou morrer, né? Porque quem está propenso aí a atirar pode receber tiro também. A única coisa que a arma faz é matar ou morrer, entendeu? Madeirada, você pensa em se candidatar a algum cargo algum dia? Rapaz, eu não sei, eu nunca pensei. Uns amigos me sugeriram, se você estivesse em São Paulo, a gente ia te eleger, que aqui em São Paulo você é conhecido e aqui não é tão difícil, não tem tanta compra de voto, basta simpatizar com o projeto da pessoa, com a cara, com o Tiririca se elegeu, não sei quem se elegeu, vem para cá que... Eu recebi proposta, vem para cá que eu vou filiar no partido, você vai sair candidato. Aí eu falei, olha, meu propósito agora é Lula. Depois Lula, depois Lula. Então, assim, porque o Brasil precisa disso. Eu acho que eu vou fazer muito mais se eu conseguir ajudar a eleger Lula do que um deputado estadual, entendeu? Ou distrital, ou o que for. Nesse momento, o que o Brasil mais precisa é de Lula na presidência, entendeu? Porque ele tem toda a condição do mundo. Ele já fez, já mostrou o que faz, de voltar a botar o Brasil nos trilhos, de voltar o pobre ter a condição, porque assim a política pública só tem que fazer diferença para o que precisa. Como é que a política pública do Bolsonaro está ajudando o acionista da Petrobras? Porque acionista da Petrobras não precisa do poder público, não. O Gustavo Lima não precisa do poder público, entendeu? São pessoas super realizadas na vida, não precisa da interferência do poder público para ajudar esse tipo de gente, não. Quem precisa do poder público é o menos favorecido, que os projetos atinjam eles, que modifiquem a qualidade de vida deles. É para isso que serve o poder público, entendeu? Talvez a gente nem... O pessoal não dinamiza, não tem essa noção. Por exemplo, às vezes um mendigo, às vezes é um gari, ou qualquer uma pessoa que tem um poder aquisitivo menor, ele tem o mesmo direito do velho da Havan, porque o velho da Havan é um voto, e essa pessoa também é um voto, entendeu? Então, ele tem o direito da participação do dinheiro público da mesma quantidade do velho da Havan. Não pode facilitar a vida do velho da Havan, imposto em tudo e incentivo, e esquecer esse tanto de gente que tem o mesmo direito, porque o dinheiro não é do presidente Bolsonaro, o dinheiro não é do Centrão. O dinheiro não é do Lira para ele estar fazendo essas manobras com orçamento secreto aí, comprando o Congresso e barrando CPI. O outro lá que também, como é o nome dele, que me falta, Pacheco, né? Sim. Então, ele não tem esse direito de sentar em cima desse saco de dinheiro da CPI, do orçamento secreto, para barrar a CPI, não. A gente precisa da CPI do MEC. O MEC é a escada que eu falei do conhecimento, é onde tem que construir a escada, é a base de tudo. Como é que pastores vão ficar agora navegando e surfando nesse dinheiro do MEC, pedindo propina de ouro, propina de dinheiro, distribuindo de forma sistêmica, do jeito que eles querem e que favorecem algumas pessoas, esse dinheiro que é do MEC, que era para ser investido na educação. Então, o brasileiro precisa saber para onde foi o dinheiro do MEC, como era roubado o dinheiro do MEC, de que forma que era, quem mandou, quem autorizou, e quem estava dando um aval, e quanto foi roubado, quanto foi desviado, e precisa que devolva, porque o MEC está carente, a educação tem vários cortes na educação aí, mesmo com essa PEC do desespero aí, que está abrindo as torneiras para comprar voto, a educação não tem essa torneira para a educação, não tem esse incentivo para o professor, para a qualidade técnica de ensino, não teve. Então, talvez está tirando do MEC para fazer isso, porque o dinheiro não estica, o dinheiro é único. Então, tira o dinheiro de um lugar para botar em outro, ele não aparece em dois lugares ao mesmo tempo, entendeu? Então, o brasileiro precisa saber onde é que está o dinheiro do MEC, de que forma, porque essa juventude precisa de incentivo, de internet de graça, onde a internet não consegue chegar, de cotas, precisa de bolsas. O Brasil precisa disso, a juventude precisa disso, entendeu? Não precisa de quilo de ouro, não está precisando de quilo de ouro, não. A juventude não precisa saber que o pastor A ou o pastor B tá guardando quilo de ouro em casa, nem que está comprando... Rico, né? É, então, rico, as pessoas da fé dos outros.
Então, vamos fazer aí um protesto aí para que consiga aprovar a CPI, que o STF aí consiga fazer essa CPI andar, porque tudo que o brasileiro precisa saber é isso. Não pode passar um pano, botar debaixo do tapete uma podridão tão grande, entendeu? É tudo que o Brasil precisa hoje. É dessa CPI. Madeirada, a gente já está chegando no final aqui. Vocês sabem que todo mundo que vem aqui no nossa, na parte cultural aqui do nosso programa traz dicas para vocês, e o Madeirada indicou 3 artistas que ele curte, que são a Anitta. Peguei uma foto nova dela no Twitter. Coloca aí, Tati, a foto da Anitta. Olha a Anitta, lindona. E aí ele também falou do Caetano e do Gil. Tem foto dos dois abraçadinhos. O Gil, que fez 80 anos semana passada, os dois queridos aí. Por que que você indicou esses artistas aqui para a galera, Madeirada? É a Anitta, porque no momento, além do Caetano e Gil também, a Anitta representa o que eu penso. Que eu quero, ela teve coragem, ela botou a cara, como eu fiz também, né? Porque eu também tenho banda, tenho prefeito, não vou lhe contratar mais, viu? Sua banda não vai tocar aqui mais nunca. Eu falei, poxa, que pena, viu? Porque a banda é boa, você vai perder um showzão. E muita gente, muita porta fechou, muitas portas se fecharam, porque eu tive essa opinião. E a Anitta conseguiu meter ela teve coragem, colocou a cara, ela pediu, ela cobra, ela respira, ela tá dando coragem para outro artista fazer a mesma coisa. Entendeu? Ela não precisa disso, ela é super bem realizada, mas ela tá brigando por quem precisa, da mesma forma, entendeu? Então, assim, isso foi muito bom da Anitta, isso me admirou bastante, eu já gostava do trabalho dela, e muita gente que acha que a Anitta só canta, a Anitta canta aí com a bunda, que não sei o que, papapá. Olha, a Anitta é uma super cantora, eu já ouvi a Anitta cantando acústico, com violão, cantando, só voz na capela. A Anitta, olha, ela bota no bolso várias artistas nacionais famosas. E ela é mais famosa, né? Pelo conjunto da obra, pela inteligência, pela capacidade. Mas eu falo em técnica vocal, eu falo porque eu não sei cantar bem, mas eu conheço um pouco. Ela tem uma técnica vocal muito afinada, tem uma voz muito bonita. Ela não canta, ela canta com a voz mesmo, ela faz sucesso com o rosto, com o corpo, com a realidade, com a performance dela, com a inteligência dela, porque ela é muito visionária. Anitta enxerga muito longe, ela conseguiu sucesso. Vindo de uma situação financeira que ela não era, ela nunca nasceu rica, em berço de ouro, mas ela chegou ao sucesso. Eu posso dizer para você e afirmar, quem não sabe, quem não entende, quem não conhece, é porque ela é muito competente no que ela faz. Claro. Pelo conjunto da obra, em tudo falando, entendeu? Então, assim, fala a Beyoncé... isso, é inveja, né, Madeirada? Tem muita inveja. Ela conseguiu derrubar tanta gente aí sem falar nada. Isso aí também foi, ela mostrou uma influência muito grande. Porque o sertanejo que se atreveu a falar de tatuagem de Anitta, de coisa de Anitta aí, os caras estão agora se desnudando, estão vendo a podridão, como eles são os falsos moralistas, que não querem dinheiro da Ruanê, é um incentivo que volta, é um incentivo que o artista faz o trabalho, é muito bem estruturado, tem muita coisa que é cobrado, o artista tem que preencher muita coisa, muitos requisitos para fazer parte da Lei Rouanet, e o recurso que volta para a sociedade, entendeu? E esse dinheiro que eles arrancam da saúde de municípios pequenos aí, que esses sertanejos estão arrancando da saúde, do saneamento básico, da educação, esse dinheiro não volta. E isso aí acabou com eles. E não precisou a Anitta falar nada, o povo entendeu isso rapidão, que a Anitta está certa, que eles estão errados, que eles são os falsos moralistas, que estão apoiando um projeto que está destruindo o Brasil, em nome do bolso deles, entendeu? Apenas isso. Porque, com certeza, eles se quebrar sigilo aí, se cavar essas coisinhas aí, se investigar, a gente vai ver muita coisa podre no agronegócio com sertanejo, com esses contratos milionários com aí. Com certeza. E Gil e Caetano? Gil e Caetano, você também indicou eles, né? Aí a influência musical. Violão, a voz, as músicas do Caetano, as músicas do Gil. Então, assim, eu comecei a tocar, aprendi muita coisa com eles, assim, nesse quesito tendência musical. Aí você falou, é do forró, não sei o quê. Mas, sinceramente, eu comecei com eles, eu aprendi com eles. Aí, como a gente
gente tem que se virar nos 30, aí eu comecei a cantar por necessidade. Olha, o cantor falou, hoje eu não vou colocar a voz no dingo, não, que tu não tem o dinheiro. Eu não pagava. Eu pagava um dia, eu pagava R$150. Canta um dingo para mim, hoje eu pagar R$150 hoje, que eu tenho que fazer um dingo bonito pro Lula, pá, pá. No segundo dia eu pagava 150, no terceiro dia, pô, eu não tenho dinheiro hoje. Pô, aí o cara falou, eu não vou não, poxa, eu vivo disso. Eu falei, tá certo, não tá errado não. Eu vou cantar. Então eu cantei por necessidade, cantei todos os estilos, fiz o que eu pude, entendeu? Mas assim, eu não tinha voz, não tinha prática, não tinha experiência. Mas a coisa que eu achei que foi fundamental é que eu tinha um coração. Meu coração era de Lula. Então assim, eu consegui passar a emoção, eu consegui passar a realidade, que eu escrevia o que eu pensava e eu cantava o que eu sentia. Então, isso aí foi a receita do sucesso da minha participação no canal, né? Porque eu não ia participar até então, eu ia só compor e produzir. Mas essa receita, essa combinação aí, foi o segredo do sucesso de eu me aparecer como cantor também, entendeu? Não só como cantor. Você canta bem, eu gostei muito da voz, é uma voz grave. Eu falei com o Lula... Eu falei com o Lula, ele, moço, ele me abraçou, para com isso, eu chorando, ele estava chorando. Você tem uma voz muito bonita, você tem uma voz boa, a Janja gosta, todo mundo gosta, sua voz é muito boa, para com isso e vá cantar, que é o que você sabe fazer e faz muito bem. Eu falei, você está falando agora, eu vou acreditar. Sua voz é ótima, é grave, é interessante, né? Diferente. Por falar nisso, você quer cantar mais um aqui de saideira? Eu vou cantar uma que o pessoal do Lula gosta muito, e a Janja. Eu vou fazer Chega de Ovo. Eu quero é poder trabalhar, ganhar meu dinheiro, também viajar. Eu quero é comida na mesa, carne calabresa e também guaraná. A verdade é que a carne acabou e amanhã tá sem carne do novo. É a tristeza do povo com esse presidente comendo só ovo. Chega de ovo, é Lula de novo. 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 Eu quero é poder trabalhar, ganhar meu dinheiro e também viajar. Eu quero é comida na mesa, carne calabresa, coque e guaraná. A verdade é que a carne acabou e amanhã tá tem carne de novo. É a tristeza do povo com esse presidente comendo só ovo. Chega de ovo, é Lula de novo. Chega de ovo, é Lula de novo. Chega de novo, é Lula de novo. Chega de ovo, é Lula de novo. Uhul! Muito bom, Juliano Madeirada, galera. Conheçam o trabalho dele no canal Madeirada Brasil. Madeirada, foi um prazer enorme conversar com você. Tenho certeza que o pessoal que está nos assistindo aqui está adorando. E volte sempre, viu? Ô, Sinara, eu gostei muito de você também, do canal e da entrevista, do seu trabalho. Eu espero que o povo goste também. Mandar um abraço a todos aí. E meu canal Madeirada Brasil está aberto também quando você precisar de qualquer coisa. E eu queria que você me convidasse mesmo mais vezes, que eu gostei muito de participar do seu programa. E sempre que você tiver uma janelinha aí, pode me convidar, que vai ser um prazer. Opa! Muito lindo. O pessoal vai adorar. Olha, beijão para você, Madeirada. Tchau. Tchau, tudo de bom. Obrigada. E aí? Falei para vocês que era bom demais. Sempre que a pessoa consciente, né, gente? Professor de matemática, uma figura preparada, né? Fala bem. Eu me apaixonei, juro para vocês. Eu vi que vocês aqui também adoraram. Eu vou ler aqui os comentários das pessoas. Jocélio Lima, muito legal. Leda Terezinha Raineca, meio Madeirada. Joseli Roquete Sumeri. Madeirada é fundamental. Maria Angélica Coldbelli, sensacional. A Leda Terezinha fala, tem que voltar. Deixa eu ler aqui os comentários que eu pedi para o Gui guardar aqui durante a entrevista. Paulo Marques é Lula 13. Madeirada não é 10, é 1000. Uso sempre as músicas para embalar minhas postagens políticas na luta e militância no Instagram, TikTok, nas redes dos ninjas Nordeste. Eu quero Lula lá. Veranise Ferreira e várias pessoas disseram que se inscreveram no canal Madeirada Brasil, que é o canal do Madeirada. Marliette Luiz, os filhos dos pobres eram uma enxada e não uma caneta.
Lula deixou os estudos e pôs esse presidente muito querido, o presidente Lula é a nossa luz, volta nosso presidente Lula, campeão, agradecendo ao Denis Albert Rodrigues pelo super sticker, e o Goi de Amos, muito bom, o Lady Bird, o relato do Madeirada me lembrou daquele rapaz que leu a carta que enviou a Lula na prisão, contando que depois da infância difícil conseguiu comprar um apartamento pelo Minha Casa Minha Vida e um Celta Vermelho. O José de Souza Silva mandou um superchat aqui. Muito bom, Madeirada. É isso mesmo. Precisamos ativar a memória do povo. A Tereza Domingo. Show, Madeirada. Uhul! NL, assistiram a live assim, leve. Faz bem para a alma numa sexta-feira. Obrigada, NL. É, essa é a intenção, né, aqui do programão. O Jorge Nascimento mandou um superchat também. Parabéns, pois sem música não temos futuro. Libório Comer Júnior, não conheci o Madeirada, mas é como disse o Lula, o cara é muito criativo. O povo brasileiro merece que façamos investimento na cultura. O Nancildo também mandou um superchat aqui para falar sensacional. Joseli Roquete Sumeri, milhões de parabéns, Sinara, por nos brindar com essa entrevista. Que brasileiro maravilhoso. Adorei conhecer o Madeirada. Eu estou aqui na torcida, gente. Que o pessoal da campanha de Lula valorize esse homem. Ele fala muito a língua do povo. É Lula de novo e chega de ovo. Não é? Eu adorei ele falando que... eu falei que o Max Maciel chama ovo de zoiudo. Ele disse que o povo lá chama de CD. Vocês viram? CD, porque é redondo, né? Redondo e tem uma bolinha no meio. Muito engraçado. Kátia Borges, Madeirada é show. Grata, Sinara. Maria Andréa Paulo, chega de ovo. É Lula de novo. É isso aí. Gente, fiquei muito feliz aqui. Estamos terminando a semana... para cima. Daqui a pouco tem Miguel do Rosário no Jornal da Fórum. Não se esqueçam de se inscrever no nosso canal, compartilhar a nossa live. Um bom final de semana a todos e todas. Segunda-feira eu estou de volta no Fórum 11h30 e à noite no Brocou, o nosso programa diário aqui, onde a gente fica batendo papo. Beijão, gente. Tchau. Bom final de semana.